Olá, pessoal, muitíssimamente boa noite para todos vocês que estão aí nesta live maravilhosa e esperada, viu? Esta live realmente está sendo uma live muito esperada, fico muito feliz. Então, olá, pessoal, seja muitíssimamente bem-vindo. Eu sou o Jason Ferreira e sim, você está no canal Além da Fé. Então, saiba desde agora que é um privilégio muito grande receber vocês de todas as partes do Brasil e do mundo. Meu som tá saindo bem para vocês aí, tá tranquilo, tá ótimo? Espero que sim, tá? Então, você está no canal Além da Fé e muito obrigado por você vir de todas as partes dos municípios brasileiros, dos estados do Brasil. E para você que está fora do Brasil ouvindo, vendo esta live, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para você, tá? Hoje é uma data muito especial, dia 3 de 2 de 2022. Já estamos agora, neste exato momento, com 200 pessoas. Em um minuto, agora, 1 minuto e 7 de live. Que bom, que bacana. Fico muito feliz por isso, honrado pela presença, honrado pela participação de vocês e, ao mesmo tempo, honrado pela preferência, porque, afinal de contas, é gratificante quando a gente tem um público que realmente gosta do nosso trabalho, né? Então hoje vai ser muito importante, porque afinal de contas eu tô vivo! Afinal de contas eu tô vivo! E o interessante de tudo é que a visita que o tal profeta, o profeta do Senhor falou, que Deus me visita hoje. No caso, eu estava na live com Antônio Miranda na data de 2 de fevereiro, ontem, no caso, ao vivo, às 19 horas e 7 minutos. Então, eu deixei passar, porque hoje, que significa um prazo de 24 horas. Então, o profeta deixou claro que Deus me visitaria da mesma forma como visitou os profetas de Baal e os profetas de Asterote. Então, 400 profetas de Baal e 450 profetas de Asterote, 850 pessoas perderam as suas vidas na historinha bíblica, onde Deus mandou fogo do céu para consumir todo o holocausto que ali o homem de Deus, o profeta Elias, tinha falado. O profeta Elias falou, ele falou: Senhor, ele só falou isso. Acredita que ele não falou nem 20 segundos da sua fala. E ele disse: Senhor, se eu sou teu servo, manda fogo do céu agora e consuma todo o holocausto. E todas as pessoas ali depois foram mortas, porque, afinal de contas, na Bíblia sempre tem que rolar um sangue, não é verdade? Então, além da religião, já está aqui junto com a gente. Muito obrigado, meu querido. Obrigado muito pela sua participação maravilhosa. Mandou R$5 para a gente. Muito obrigado. E assim, pessoal, eu sou um tipo de ateu, né? Que eu desafio, eu sempre desafiei esses cristãos candomblecistas, umbandistas, espíritas, evangélicos mais fanáticos, da ala mais fanática, mais fundamentalista, mais extremista, mais ignorante que existe. Principalmente essa ala dessas pessoas da Deus e Amor, né? Você vê que essas pessoas da Deus e Amor, da Congregação Cristã do Brasil, infelizmente, quando eu tive a oportunidade ontem de brincar com o participante da live, Nicásio Augusto, ele que é pastor, ele que é ex-membro da igreja Deus e Amor, da igreja pentecostal Deus e Amor, e ontem eu brinquei com ele, para ele sair, ele estava saindo da live e tal, aquela coisa toda, e eu, como sempre faço em todas as minhas lives, em todas as minhas brincadeiras, quem me conhece sabe disso, aí eu falei: olha, então que você toma cuidado, porque ele falou, olha, se arrependam, por isso está próximo o reino de Deus, e se arrependam, porque vocês vão para o inferno, ou senão vocês vão para o inferno. Eu achei aquilo um desaforo, porque afinal de contas, nós estamos de forma tão respeitosa, né, cuidando, tratando das pessoas, de forma tão humilde, tão tranquila, e aí eu falei, que deselegante, que proselitismo falso. Aí eu brinquei ainda, para não jogar pesado em cima do rapaz, eu brinquei com ele, falei: olha, então presta bem atenção, porque você pode ir para o inferno islâmico, então te conserta hoje, porque é isso que os muçulmanos pregam, o arrependimento, a conversão,
né? E em cima disso, para que você não vá para o inferno islâmico, para que você não vá para o inferno que os muçulmanos pregam, né? E o Ricardo Menezes mandou um superchat aqui de R$5 e falou o seguinte: passou das 19 horas e nada do Jason. Aí eu pensei, lascou tudo. O Jason morreu mesmo? Bom, então eu quero mostrar para vocês, quando eu desafio um cristão, eu não estou desafiando um cristão, pessoal. Eu estou desafiando um sistema que existe por trás e que alimenta o fanatismo dessas pessoas. Eu olhei o canal deste rapaz, gente, me deu pena, de verdade, do fundo do meu coração. Me deu pena por saber o que é que a religião é capaz de fazer na cabeça dessas pessoas. Então, o canal do rapaz, deixa eu só endireitar um pouquinho aqui a câmera para que eu possa ter uma ideia, pronto, ficar um pouco melhor. Então, o canal do rapaz é doutrina pura, é doutrina que trata sobre questões retrógradas de um livro extremamente antigo. É um livro que não serve para absolutamente nada. Eu mostro isso nas minhas lives, eu mostro isso nos meus vídeos, que os deuses não funcionam. Então, o rapaz fala que usar batom é pecado e você vai para o inferno. Mulher que usa brinco. Você imagina, você que está aí do outro lado agora, me vendo, me ouvindo, você imagina o que é uma pessoa dizer que uma mulher está em pecado com Deus porque ela está vaidosa, porque ela está usando um vestido florido, um vestido... diferenciado, um vestido que realmente chama atenção para a beleza dela. Um brinco não pode, televisão em casa é coisa do diabo. É isso que ele fala nos vídeos dele. Então, um cara desse vem para uma live, ele entra num grupo de pessoas que está conversando um assunto intelectual, ele diz que os cristãos que não sabem se defender ou que muitas vezes concordam com alguns posicionamentos nossos, são covardes, são fracassados e filhos do diabo. Para ele, tudo é ímpio. Ele é o santo, ele é o poderoso, ele é o filho de Deus. Ele é aquele que é alvo, é relavado, remido pelo sangue de Jesus, pelo sangue do Cordeiro. Então, eu falei, não, eu vou desafiar. Não é esse cara, não, porque coitado, é um coitado. É um coitado. Infelizmente, muitas dessas pessoas, não quero, por gentileza, menosprezá-las, mas a maioria dessas pessoas não dão atenção a uma educação regular. Muitos não chegam a um ensino médio, uma faculdade, a um mestrado, a um doutorado, sabe? Muitos não têm um contato com uma língua diferenciada. O que eles sabem, que esses pobres coitados, o que eles sabem são apenas aquilo que os profetas ou que esses fanáticos religiosos que vivem manhã, tarde, noite, esses ratos de púlpitos, sabe? Esses insetos de igreja. É isso que eles fazem, viver o tempo todo ali imaginando que Deus vai falar e que você deve... Aí o pastor começa a fazer de tudo com essas pessoas, porque elas são vítimas da sociedade, vítimas. Elas não sabem conversar, não sabem falar, não sabem dialogar, elas não têm um preparo teológico, inclusive, e dizem que está cheia de Deus. E o fanatismo gera uma soberba tão falsa, tão miserável, tão idiota, a soberba, que faz com que outros seres humanos sejam menosprezados, como ele faz. Ele menospreza outras pessoas. Você vai para o inferno se você não aceitar o Deus que eu acredito. E a pluralidade. E a democracia das ideias, onde existe? Entende? Então, hoje, eu vou mostrar para vocês o que leva essas pessoas ao fanatismo. Hoje, nós estamos aqui com 473 pessoas. Vou colocar o vídeo aqui, inclusive, vou mostrar o que aconteceu, para que vocês possam ter uma ideia. Mas antes, deixem-me ver aqui os amigos que estão participando junto com a gente aqui. Nossa, muitos comentários, que legal. Perguntou o Ivan, tais... Vivo? Sim, estou vivo. Ele falou que Deus me visitaria. E o interessante de tudo, o que é que eu vou falar para vocês? O interessante é que o que ele falou, que Deus me visitaria. Ora, se ele disse que Deus me visitaria hoje, ele falou, hoje, escuta o que eu tenho, hoje, se eu sou homem de Deus, Deus vai te visitar hoje. O que aconteceu?
O que aconteceu? Nada, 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 Brasil. Não aconteceu absolutamente nada. Então, Deuteronômio, só para você ter uma ideia, olha o que está escrito aqui sobre esses profetas. A própria Bíblia condena esses profetas. A própria Bíblia determina pena de morte para esses profetas. Diz o seguinte, em Deuteronômio, capítulo 18, versículo 20, diz assim: porém, o profeta que presumir soberbamente, escuta o que eu estou te dizendo. Eu estou lendo o Deuteronômio, capítulo 20, capítulo 18, versículo 20. Porém, o profeta que presumir soberbamente de falar alguma palavra em meu nome, que eu não lhe tenho mandado falar, ou o que falar em nome de outros deuses, e o tal profeta morrerá. E se disseres no teu coração, como conheceremos a palavra que o Senhor falou? Quando o tal profeta falar em nome do Senhor, e tal palavra se não cumprir, nem se suceder, assim é a palavra que o Senhor não falou. Com soberba falou o tal profeta, não tenhas temor dele. Eu não tenho medo de vocês, profetas. Vocês, para mim, não são profetas. Vocês são soberbos, vaidosos. Vocês são ignorantes, supersticiosos. Pessoas que se utilizam de uma fé leiga, de uma fé fraca, de um Deus fracassado. É por isso que eu disse para você que está aí do outro lado, é por isso que eu disse para você, desafiei você, e disse que o seu Espírito Santo é um espírito de bosta. E assim, desculpa, mas eu vou te repetir, tá? Eu não estou falando de você. Não estou atacando a sua pessoa, eu estou atacando os personagens da sua falsa fé. Esse espírito que você acredita, esse Deus bosta, esse Deus merda, esse Jesus que você acredita, não serve para nada. Nada. Não te ajuda em nada, não faz nada por você. Ao contrário, te deixa mais ignorante, amigo Nicásio. Você está me ouvindo aí agora, que eu sei que você está me ouvindo. Você não perderia essa live por hipótese alguma. E assim, se você acha que você tem um domínio sobre as escrituras, tem um poder de demonstrar isso, né? Então, você entra aqui na live. Entra aqui na live, vai ser um prazer, já que você diz que eu sou filho do diabo, como você fez um vídeo dizendo que eu sou filho do diabo, né? Que as coisas que o diabo fala. Então, venha você. Eu queria que você entrasse, mas você não tem coragem. Sabe por que você não tem coragem, Nicásio, de entrar na live? Eu vou te mandar aí o link. Mas sabe por que você não entra? Sabe por que você não tem coragem de entrar? Porque teu Deus é um fracasso. E eu peço a você, não tenha, não, não, ore a Deus agora. Ore a Deus, Senhor, meu Deus e meu Pai, agora se eu sou teu servo. Faz com que esse homem tenha um ataque fulminante no miocárdio. Alguém aí? Senhor? Opa, Senhor, não tem ninguém, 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 nada. E não é só o seu Deus que é um bosta. São os deuses das outras religiões também, que não prestam, que não servem para nada. É só isso que eu estou repetindo. Viva uma vida natural. Ah, porque eu fui liberto do crime. Eu fui liberto das drogas. Que liberto das drogas? Quem foi que te libertou das drogas? Tu então, quer dizer que um umbanda, um candomblecista, ou um espírita, ou um muçulmano que também foi liberto das drogas, liberto do álcool, liberto da violência, liberto do assassinato, liberto de tantas outras coisas, foi quem? Foi o teu Deus que libertou ele também? Você entende como é que é isso? Isso é esquizofrênico. Isso é doentio, sabe? Então, essas pessoas, elas se julgam e dizem que elas são melhores do que os outros simplesmente porque elas têm uma doutrina. Aí elas dizem, essas daí dizem que eu sou carnal. Elas dizem que eu sou carnal. E dizem que elas sim é que são espirituais. Elas têm o um discernimento do Espírito Santo. Olha que prepotência, gente. Então, é isso que a religião gera nessas pessoas, ignorância completa, né? Então, a religião, ela vai gerando nessas pessoas
uma extorsão. Ela gera nessas pessoas essa agressão, essa violência, essa coerção, essa vontade de mandar o outro para o inferno, de se vingar. Ai, se eu pego esse ateu, eu esmago esse ateu. Pede ao teu Deus para fazer isso comigo. Eu desafiei o teu Deus. Por que você não pede para que Deus possa fazer alguma coisa comigo? Entende? Então, essas pessoas, elas dizem que elas são do bem. E nós, ateus, somos do mal. Elas dizem que elas são morais. Os ateus agnósticos, materialistas, darwinistas, naturalistas, apateístas, deístas, dizem que são imorais. Né? Eles se sentem santos e os outros são profanos. Eles são luz. Eu sou a luz do mundo. Entendeu? Já viu aquela criança quando coloca aqui atrás um lençol, uma toalha, e se sente o Batman? Se sente o super-homem? São esses infantis cristãos, da mesma forma. Então é complicado, porque eles dizem que eles são filhos de Deus, a gente é filho do diabo. Eles vão para o céu, nós vamos para o inferno. Eles são da direita, nós somos da esquerda. Então é desse jeito que a religião vai separando as pessoas, gerando caos. Entende? E o cara fala de santidade no canal dele, fala de pessoas que têm o espírito de Jezabel, pessoas que têm o espírito da pombagira. Ele chama as mulheres de pombagira. Entende? Ele nem sabe o que é a pombagira, não sabe o significado, não sabe o lado místico disso tudo. Mas é a ignorância, Brasil. É a ignorância. Eu vou colocar para que nós possamos juntos. Né? Deixa eu dar só uma olhada aqui. Está aqui o vídeo. Deixa eu ver como é que eu falo. Mas também a justiça, né? Nós estávamos aqui, neste momento, falando questões metafísicas, filosóficas e. Trabalhando questões filosóficas e metafísicas. Mas ele não estava entendendo nada com nada. Né? Os amigos que ali estavam, estavam compreendendo muito bem o nosso entendimento, aonde nós queríamos chegar. Mas, infelizmente, o rapaz não alcançou a ideia. É normal que isso aconteça. E aí, o que aconteceu aqui? Olha aí, escutem o vídeo aí. Veja aí vocês. Aliás, dá para... Vocês estão ouvindo bem aí, pessoal? Só para ter uma ideia. Vocês estão vendo e ouvindo? Só coloca para eu poder dar uma olhada aí. Qual o vídeo? Para ele reagir, ok. Calma aí. Nicásio. Ah, olha aí. Nicásio, veja que defunto lindo. Oi, tô aqui, defunto lindo. Então, deixa eu tocar aqui o som para vocês terem uma ideia. Jason, tá de vermelho. Só falta o chifre do demônio, verdade. Concordo plenamente com você. Então, colocaram que sim. Sim, vamos lá. Vamos ter uma ideia aqui. Não, mas ali tá falando que ele é criador do mal. Se ele é criador do paz, da paz e da maldade, isso não é incompatível? Como que pode um ser que tem natureza totalmente boa ser um ser que cria maldade? Deixa eu falar na linguagem. É que nem o inimigo, que nem o adversário, o diabo, os anjos caídos, a terça parte dos anjos que se rebelaram contra Deus no céu. Hoje, são o mal, né? Para mim, são demônios. E quem que criou eles? Não foi Deus? Então, meu amigo. Fala aí, Jason. Não, eu digo assim, o próprio Cristo falou o seguinte, falou de uma fonte só, de uma fonte não pode jorrar dois tipos de água. Né? Então, Deus sendo bom, não poderia ser mal. Veja que eu estou ainda me atendo ao assunto metafísico, né? Então, mostrando que Deus não poderia ter uma natureza perfeita e, ao mesmo tempo, criar imperfeição, que Deus não poderia mesclar uma coisa com outra. Ou ele era uma coisa ou ele era outra. Até aí eu estava tranquilo. Mas vamos lá. Deus sendo mal não poderia ser bom. Agora, quando você fala que é justiça, justiça não tem nada a ver com imoralidade. Justiça não tem nada a ver com imoralidade, não tem nada a ver com pecado, não tem nada a ver... Ele falou que, mas Deus fez tantas outras coisas dentro da Bíblia. Eu falei, mas a gente foi montando aqui a live, que eu fiz um cortezinho aqui para vocês terem uma ideia, mas eu tô colocando toda a participação dele comigo. E aí,
nós aqui falando. E ele falou, olha, Deus fez todas essas coisas, matou crianças e tal, aquela coisa, mas isso tudo é justiça de Deus, Deus é justiça. Aí eu estou explicando que isso não é justiça. Com agressão, não tem nada a ver com imperfeição, justiça é algo que é justo. Entende? Então, quando você diz que Deus é justo, mas ao mesmo tempo Deus, ele, para punir um erro de Davi, ele colocou as mulheres de Davi expostas para serem abusadas e invadidas sexualmente, como se aquelas mulheres não valessem nada. Então, a justiça de Deus, Deus quis ser justo, mas ao mesmo tempo, Deus quis punir Davi como? Falou, Davi, eu vou colocar as suas mulheres em pleno meio-dia, para que todas as pessoas possam ver, os homens da cidade possam abusar de cada uma delas. Veja que eu estou sendo ainda argumentativo, estou agora partindo para o campo teológico, mostrando as incoerências que se existem em cima disso daí, né? Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Possam transar com elas. Aí você vê justiça nisso daí, meu irmão? Aleluia! É isso que você vê justiça? A justiça de Deus, meu amigo. Deus, eu vou sair da live, senão vai virar debate. Ele entrou na live sabendo que era debate. Ele entrou na live sabendo que nós estávamos aqui. E com certeza ele já sabia dessa live, porque a gente montou o quadro Pergunte ao Ateu. Então esse quadro está sendo bem repercutido entre os cristãos. E ele sabia que era um debate. Mas como ele sabia também que ele não tinha condições intelectuais, infelizmente, para poder falar sobre esse assunto, então ele falou, eu vou sair da live, porque ele não tem, porque não há justificativa, entendeu? Não há justificativa, não há condições, pessoal, Brasil, não há condições dessa pessoa chegar e dizer que Deus continua sendo santo, matando crianças, escravizando pessoas, e Deus não pode, Deus continua sendo moral, Deus continua sendo moral, certo? Colocando as mulheres de Davi, para punir Davi, colocando as mulheres de Davi em pleno meio-dia para serem estupradas, usadas, abusadas sexualmente pelos homens da cidade. Isso tudo para mostrar Davi. Quer dizer, é como se esse mesmo Deus pegasse um objeto, qualquer objeto, pegasse um objeto e dissesse, olha, Davi, o que, é que eu estou fazendo com o teu objeto aqui? Tá vendo? Você errou. É como, por exemplo, imagina, um Deus que é justo vai se vingar de Davi matando lentamente o filho de Davi. Então eu mostrei para ele que isso seria ilógico, isso seria injusto, né? Mas ele, infelizmente, não entendeu. Vamos continuar aqui. Certo, então aí eu vou acabar desobedecendo as escrituras. Não, Nicasio, ninguém tá... Mas uma coisa que eu vou falar aqui para finalizar, né? Eu, como a minha crença é no Deus Todo-Poderoso e acredito, né, acredito também na salvação da minha alma, e deixo a palavra para vocês, se arrependam, viu? Se arrependam. Aí você percebe que o Anderson é cristão, tá lá o Anderson, mas em nenhum momento vai lá e diz, olha, se arrependa, porque tá próximo o reino de Deus. Aquela mesma coisa, aquele proselitismo barato, de bar de esquina, de horrível, sabe? Então, eu fiquei assim imaginando, eu falei, o que eu posso falar para esse cara? Entende? Aí eu falei, não, eu vou brincar com ele um pouquinho aqui, ele vai sair da live? Ele falou que já vai sair, então eu tô brincando aqui um pouquinho com ele. E aí eu brinquei com ele um pouquinho aqui. Pendam, se conserta com Deus, porque o juiz... Se conserta com Deus. O juiz está próximo. Então eu tô saindo, que Deus abençoe vocês. O juiz está próximo. Nicasio, você não tem medo do inferno islâmico? Você não tem medo do inferno islâmico? Toma cuidado, se conserta diante de Alá. Eu digo hoje como um profeta do Senhor, se conserta diante de Alá, Labashirianta, Labashiri Kovanai. Eu te digo hoje, homem, te conserta, porque Alá vai te cobrar. E o inferno lá do islâmico tem um Deus, o Deus Todo-Poderoso, o grande Criador de todas as coisas, está te dizendo hoje, te conserta o teu altar hoje, porque Alá vai ter um encontro contigo. E se tu não te consertares, não saíres do cristianismo, não deixares de adorar Jesus como teu Salvador, tu vai para o inferno islâmico. Toma cuidado. Agora pode sair da live tranquilo. Eu quero desafiar esse Alá aí, rapaz. Olha que coisa, cara. Ele caiu na pilha, rapaz. Ei, Antônio. Antônio tá aqui na live com a gente. Entra aí, Antônio.
Entra aí com a gente aí, cara. Fica aí. Vem cá. Aparece aí para nós. Porque você estava lá junto com a gente, meu irmão. Tá aí o link. Eu vou ver se eu consigo... colocar e fixar, né? A Bruninha tá falando, esse Jason demais. Kkk, obrigado, querido, obrigado, viu? Então, Antônio, entra aí, meu irmão. Fica com a gente aí. Então, o que acontece? É impressionante. Eu vou ler daqui a pouquinho o Super Stick, o Super Strike do Lúcio, né? O Antônio já tá com a gente aqui já. Antônio, estamos juntos aí, né? Parece que a tua câmera tá um pouquinho azul. O que é que tá acontecendo contigo aí, cara? Tá bom, tá bom. Ah, danado. Tá certo, então. Beleza. Vamos lá. Só vamos dar continuidade aqui rapidamente para vocês terem uma ideia. Olha lá aí, rapaz. E eu quero se consertar. Você que vai pro inferno, rapaz. Pode me tirar, Antônio. Você que vai queimar no inferno. Você tá entendendo? Olha, ele tá falando, Antônio. Então é interessante, cara. É que ele diz que nós vamos queimar no inferno. Eu brinquei com ele, cara. Sabe, não, ele entendeu, Jason. Ele entendeu que você estava sendo irônico, que você estava zoando. Ele pensou que você era do Talibã mesmo, que você era islâmico, que você era uma bomba. É, exatamente. Aí eu fiquei pensando, eu falei, cara, não é possível que esse cara está engolindo isso. Mas chegou um momento ali que ele estava falando sendo um pouco mais enérgico. Aí eu fui enérgico com ele também. Eu falei, vou fazer um desafio agora para o Deus dele, para ver qual vai ser a dele, né? E ele simplesmente caiu na né? Pegou a pilha. Então, que eu falo, rapaz. Que inferno de Alá, rapaz. Você é um fundamentalista, Alá, cara. Você é um radical, Alá, cara. Um radical. Você é um subverter, rapaz. Você tem que se consertar com Deus, rapaz. Olha, você é um cara. Eu quero ver esse Alá me visitar. Todos aí. Olha aí. Ele... Antônio. Ele achou, Antônio. Cara, que tu era do Talibã, velho. Falou, quero não, cara, me visitar. Não, ele bate na mesa, cara, bate na mesa com autoridade de servo do Senhor. Eu acredito que ele estava naquele momento como se fosse assim, eu sou um profeta aqui agora, ninguém pode falar contra o meu Deus, eu vou agora desafiar, eu vou fazer, eu vou acontecer, né? E aí ele entra na pilha. Eles acham que eles vão no grito ganhar o debate, né? Eu acho que foi essa a ideia dele. Ele falou assim, eu vou gritar aqui mais alto que o cara, vou assustar ele, e aí ele vai recuar, né? Aí que tu, tipo assim, tu dobrou a aposta, filha. Dobrei a aposta, porque assim, eu queria que, de fato, assim, de verdade, pessoal, do fundo do meu coração, eu gostaria que tivesse um homem de Deus dentro do Brasil. Eu gostaria que tivesse pelo menos um só homem de Deus aqui no Brasil. Eu trouxe aqui o pastor Éder, com todo respeito ao pastor Éder e à sua família, um grande abraço, tá? É uma pessoa maravilhosa, mas como crente, não manifesta nada, não diz nada, não condiz com nada, não, são somente palavras, Brasil, palavras, Bíblia, livro, é pegar um livro do Harry Potter e querer dizer que aquilo ali é verdade, que você tem autoridade sobre isso daí. É complicado, Antônio. Não dá para entender. Lembra de pessoa, Jason. Esse aqui já é o segundo combo que o Jason dá em crentes que anunciam algo, né? E não conseguem nada. Por exemplo, essa do pastor Éder foi aquela live que ele, Jason trouxe o nosso amigo Bruninho, que é o deficiente ateu. Exato. E pediu pra ele curar ao vivo, né? E aí o cara fez oração e tal. E falou, olha, não funcionou, né? Deu errado. Aí não agora funciona. Teve essa da ameaça ao vivo. Não, que meu Deus vai fazer hoje, que meu Deus é poderoso, também falhou, né? Eu acho que Deus gosta da gente, eu digo, eu acho que ele... É, eu acho que Deus está mais a favor... Olha, sabe por quê? Eu acho que Deus está mais a favor de nós, entendeu? Porque não é possível coisa dessa, cara. Então, continuando aqui, só pra gente ter uma ideia... Público aí dele aí, ó. Eu tenho um canal no YouTube. O meu canal... Deixa eu falar. Eu tô dando pra você agora. Não, eu tô falando. Calma aí, calma. Jesus, vamos deixar ele falar. Calma aí, vai lá, Nicasso, explica aí, vai lá. Deixa o Espírito Santo trabalhar em você, irmão, vai lá. Ó, todos os. O Antônio é humilde, muito humilde. Gostei da humildade do Antônio. Amém. Olha irmão. Só. E eu vi, olha, o Jesus falou que ia lá vai me visitar, né? Ai, meu Deus do céu. E eu tenho um canal no YouTube, eu quero ver se ela me visitar. Se não me visitar, eu vou te desmascarar na internet. Vou te desmascarar na internet. Vamos ver aí. Sim, Antônio, pode falar, meu irmão. Não, cara, olha só, velho. O cara fala assim, ó, eu tenho um canal no YouTube, hein? Eu tenho um canal no YouTube.
Caralho, todo mundo aqui no chat tem canal no YouTube, velho. Com coisa que isso dá, tipo, dá uma autoridade pra ele. Eu tenho canal no YouTube, hein? Isso, isso. Então, quer dizer, é como se realmente isso fosse uma forma de me intimidar, entendeu? É impressionante um negócio desse, cara. A mentalidade. Mentalidade. Ô, Jason, aí ele pega e fala assim, ó. Eu quero ver se Alá me visitar. O Alá é o mesmo Deus dele, cara. Tu vê, esses caras, eles acham que, tipo assim, o Deus do judaísmo, o Deus do cristianismo e o Deus do Islã são deuses diferentes. Mas é tudo é a mesma religião, é o mesmo Deus, só que conceitas, vertentes diferentes. Né? As pessoas esquecem isso, velho. Eu quero ver se Alá me visitar. É mesmo que ele tá falando assim, ó, eu quero ver o Jesus me visitar, eu quero ver um judeu falar, eu quero ver Hashem me visitar. É a mesma coisa, porra. Exatamente. É o mesmo Deus. Exatamente. Olha, estamos agora com 800 pessoas em 31 minutos de live. Fico muito feliz aí. Nossa, gente de todos os... Eu falei que essa ia bombar, cara. Essa daí o pessoal gosta de ver. Muito legal, muito legal. Muito bom. A Débora Fernandes, pela sensibilidade, pela generosidade, pelo carinho, nos deu um super chat maravilhoso aqui, R$5. Muito obrigado, minha querida, viu? Obrigado mesmo. Vamos dar uma continuidade aqui para a gente contextualizar a ideia do Nicásio aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui onde é que ele tá. Tá bem aqui, vamos nessa então. É assim como Elias desafiou os profetas de Baal, eu desafio esse Alá seu, esse Deus pagão. Eu desafio o seu Espírito Santo de bosta, eu desafio a merda do seu Jesus, o corno do seu Jesus, eu desafio o seu Deus, o Jeová Jirê, o Senhor dos Exércitos e toda porcaria de anjos que existem para que eles possam me visitar hoje à noite. Porque se essas merdas dos seus deuses, ou supersticioso, se essas merdas dos teus deuses que simplesmente povoam a tua imaginação de ignorante, se essas coisas não acontecerem, eu também vou falar de você na internet. Sabe por que eu vou falar de você na internet? Porque seu Deus é um bosta, que não serve para porcaria nenhuma e que envia representantes que são pessoas que são desestruturadas mentalmente, psiquicamente, intelectualmente falando e que não tem como se defender e defender a sua própria crença. Agora pode ir. Tá feito o desafio. Manda a merda do seu Deus. Manda a merda do teu... Tá marcado pra hoje essa... Veja, é interessante, acabou, ele marcou. Marcou ou não marcou, Antônio? Ele marcou, ele bateu, ó. Bateu, não, e essa profecia foi interessante por isso, porque tinha horário, né? Tinha prazo, né? Dia, hoje, né? Então, infelizmente, né? É mais uma falha catastrófica aí do Deus dos caras, né? Não, interessante, cara, é que assim, ó, por exemplo, o profeta, ele assim, essas pessoas são tão. É um nível de ignorância tão latente, tão, parece que entra nas medulas, nos ossos, sabe, nos tímpanos dessas pessoas, entra no sangue, mas parece que é uma metástase, um câncer metástico, sabe, que vai se estendendo. É impressionante como é que elas se sentem. É esse lado emocional dessas pessoas. Elas não têm ciência de que o Deus dessas pessoas nunca sequer funcionou para absolutamente nada. E é esse o desafio que eu faço, que o Antônio faz todos os dias. Todos os horários, dentro dos nossos canais, desafiar as merdas desses deuses. E nós não estamos aqui, pessoal, não é desrespeitando a sua fé, não. Aliás, não é desrespeitando a sua pessoa, não. É desrespeitando a sua fé, a sua crença. Porque essa crença só não leva você a canto nenhum. Ao contrário, faz com que pessoas como o Nicásio e outras pessoas sejam menino na fé, Antônio. Menino na fé. Mas... veja aí a continuidade, para ver no que aconteceu agora. Ô, Jason, rapidinho, amplia aí. Tá feito o desafio. Ah. Amplia a gente aí, amplia a gente aí. Bota aí a gente aí para falar. Olha só, galera. Isso aí que o Jason faz, vocês têm que replicar também. Quando um cara vier gritar para vocês que o Deus dele vai fazer e acontecer na tua vida, tu fala, manda fazer agora. Manda fazer agora. Esse seu Deus de merda, esse seu Deus de bosta. Esse seu Deus de que não... Porra, tu pode desafiar, cara. É essa lição que o Jason ele mostra pra gente toda vez, quando ele vai nas ruas, quando ele vai numa passeata, sempre de forma respeitosa. Você vê que ele nunca xinga ninguém, nunca tá atacando ninguém, então só tá fazendo questionamentos.
é para mostrar justamente isso, que você não pode ter medo, porque a arma principal desses caras é o grito, é a ameaça, é falar, você vai para o inferno, meu Deus, vai te punir, você vai sofrer um câncer, e muitas pessoas ficam com medo. E o que o Jason mostra aqui, minha irmã, vai para cima, chama mesmo, fala, ó, teu Deus é um Deus de merda, manda fazer alguma coisa comigo agora, tu acredita no diabo, manda o diabo me atacar agora, e nada vai acontecer. E aí a pessoa vai ficar com cara de tacho. E tu vai ficar lá, ó, tranquilo, não é isso, Jason? Exatamente, você falou certíssimo, Antônio, é isso daí mesmo, você que tá do outro lado, você que é ateu, agnóstico, cético, materialista, naturalista, darwinista, deísta, você que não tem religião, certo? Afronte esses caras, jogue as crenças desses caras no lixo, entendeu? Bata num peito e diga, você não tem representatividade nenhuma, nem no céu, nem no mundo espiritual, nem no mundo metafísico, nem canto nenhum, você é só um bosta. É só isso. Pode dizer isso para ele. Entendeu? Se tiver algum cristão poderoso. Ah, Jason, eu não sou poderoso. Eu sou apenas um instrumento do Senhor. Então, se tem aqui algum instrumento do Senhor, entra na live. Tá lá o link, entra na live. Desafia a gente aqui. Desafia. Entendeu? É o próprio Padre Quevedo. Entorta o meu dedo. É o diabo, é? Então entorta o meu dedo. Cadê? Nenhum diabo entortou o dedo do cara até agora. Até hoje. O cara morreu e acabou. Então você que é ateu, não se intimida com esses profetas do caos. Sabe? Com esses pregadores e professores do medo. Não se intimida não, cara. Chama mesmo, diz teu Deus é um bosta e acabou. E fim de papo. Entende? Ah, porque meu Deus fez, meu Deus acabou com Senaqueribe, porque o meu Deus abriu o mar, porque meu Deus mandou todos os egípcios. Tá tudo lá atrás. Tudo dentro da Bíblia, tudo aqui dentro. Não, nem lá atrás. Tá só no papel, porque lá atrás não existe evidência histórica. Caô. Eu tô falando lá atrás, me referindo à data cronológica da Bíblia, seguindo a própria Bíblia, né? Então, não com questão de existência, porque eu falei ontem, inclusive, que não existe nenhuma evidência arqueológica que comprove que o povo egípcio passou 400 ou 430 anos na Terra do Egito. Não existe nada que prove isso. Mas lá dentro da Bíblia, aqui na palavra do Senhor, que tudo funciona, assim como dentro do gibi, Antônio. É dentro do gibi que o Deus todo... Que o Batman faz, acontece, que o Iron Man, né, que o Homem de Aço faz, acontece, é tudo dentro dos livros de ficção. É dentro dos livros de ficção que os deuses se manifestam. É, tem uma música, por exemplo, que diz assim, ó, ouve, Senhor, as palavras de afronta, Senaqueribe. Escuta, ó Deus, o que diz o inimigo contra ti, se levantar para intimidar, dizendo que o Senhor não se manifestará. E ele diz, e de uma coisa faço, venho a ti enquanto desabo. Aí diz assim, ó, dias de luta, de perseguição, dia de vergonha. Não foi contra ti que blasfemou ou levantou a voz arrogante. Aí Deus diz assim, ó, porei um anzol no seu nariz e um freio na sua boca, como diz a Bíblia. E o farei voltar por onde veio e contra ti nenhuma seta. É? Aí isso é bonito, cara. Ah, isso daí arrepia! Mas não funciona. Diz também a Bíblia, Sadraque, Mesaque e Abednego entraram numa fornalha. Está lá escrito, entraram numa fornalha. O rei Nabucodonosor, dentro da historinha, aumentou aqui, ó, 7 vezes mais. E os homens... não saíram nem sequer com uma só queimadura. Jason, hoje tu tá falando aqui para mim, cara. Meu Deus. O prédio Joelma, o prédio Joelma pegou fogo. Você lembra dessa história? Lembro. Em São Paulo? Jason, sua conexão tá travando. Galera, o Jason tá travando aí. Enquanto isso, cara, enquanto ele destrava aí,
Vamos sempre lembrar, cara, que você nunca pode ofender a pessoa, tá? Nunca ofenda a pessoa, ofenda a ideia dela, tá? Quando ela vier te confrontar, deixa sempre você ser atacado primeiro. Você foi confrontado, aí você tá no seu direito de resposta, você fala, ó, esse seu Deus não serve para nada, não funciona, não cura ninguém, não consegue atacar ninguém. Se faz, acontece comigo agora, faz comigo agora. Você pode desafiar sem medo, gente. Esse negócio de diabo, Deus, inferno, essas coisas não existem. Vocês veem que vocês podem observar que a gente chama aqui pastor, velho. A gente chama aqui, ó, qualquer um, católico, evangélico, pode ser o que for, que a gente chama para cá, a gente desafia ao vivo e nada acontece. Tá? Nada acontece. A gente mostra isso para vocês. A gente vê cantores evangélicos, padres... morrendo de câncer, morrendo aí, novos, né, pessoas jovens, morrendo de coisas banais. E essas mesmas pessoas dizem curar milhões de pessoas em seus cultos, né? A gente viu o Papa sofrer de mal de Parkinson, né? Sofreu a vida inteira com mal de Parkinson até falecer. Então esses caras falam, eu curo, eu sou um enviado de Deus, eu sou um milagreiro de Deus, mas eles não conseguem curar a si próprios, né, Jason? Exatamente. Pessoal, eu peço perdão a vocês porque eu não gosto dessas interrupções aqui, eu até mudei a minha internet, coloquei um pouco mais de megas aqui para poder ver se não há esses travamentos. Eu peço desculpas a você por essa falha aqui no sistema, tá bom? Mas é isso, pessoal. Deixa eu só colocar aqui novamente, já temos algumas pessoas nos bastidores que eu quero ouvi-las daqui a pouquinho, tá? Os que estão aqui nos bastidores, por gentileza, aguarda só um pouquinho e logo, logo eu já vou ler os comentários. Mas vamos lá para a gente ter uma ideia, né? Opa, peraí. Parece que o vídeo também saiu do ar. Deixa eu ver aqui. Deixa o Espírito Santo trabalhar em você, irmão. Vai lá. Ó, todos os. O Antônio é humilde, muito humilde. Gostei da humildade do Antônio. Amém. Olha, irmão. Só. E eu vi, olha, o Jesus falou que ia lá vai me visitar, né? Mas... Ai, meu Deus do céu. E eu tenho um canal no YouTube, eu quero ver se ia lá me visitar. Se não me visitar, eu vou te desmascarar na internet. Vamos ver assim como Elias desafiou os profetas de Baal, eu desafio esse Alá seu, esse Deus pagão. Eu desafio o seu Espírito Santo de bosta, eu desafio a merda do seu Jesus, o corno do seu Jesus, eu desafio o seu Deus, o Jeová Jirê, o Senhor dos Exércitos e toda a porcaria de anjos que existem, para que eles possam me visitar hoje à noite. Porque se essas merdas dos seus deuses, ou supersticioso, se essas merdas dos teus deuses que simplesmente povoam a tua imaginação de ignorante, se essas coisas não acontecerem, eu também vou falar de você na internet. Sabe por que vou falar de você na internet? Porque seu Deus é um bosta, que não serve para porcaria nenhuma e que envia representantes que são pessoas que são desestruturadas mentalmente, psiquicamente, intelectualmente falando e que não tem como se defender e defender a sua própria crença. Agora pode ir. Tá feito o desafio. Manda a merda do seu Deus. Manda a merda do seu... Tá marcado pra hoje essa merda. Tá marcado. Assim como Elias desafiou, ainda hoje. Perceba que ele vai deixando bem claro, né? Que assim como Elias, né, desafiou os profetas de Baal, então hoje, ele está deixando bem claro que é hoje, um prazo de 24 horas. Eu estou aqui. Será que acontecerá contigo ainda hoje. E tu verás o que acontecerá. Quer dizer, ele é um profeta tão merda, é um profeta tão desestruturado, é tão medíocre, é tão fanático, é tão descomprometido com a própria merda da Bíblia dele, que olha que interessante, você verá o que Deus fará contigo hoje, o que é que vai acontecer comigo hoje? Ele não identifica, ele não especifica.
Ele não diz os detalhes, ele não fala nada. Entende? Você entende que isso é apenas um arroto de um fanático? É alguém apenas desesperado com seu brio invadido? Eu gosto de invadir o brio desses miseráveis, desses fanáticos, para mostrar para eles que não funciona essas pragas desses deuses que eles inventaram e que colocaram na cabeça dele. E cadê? Tô aqui, Antônio. Vivo, ao vivo, em cores. E acabou. Entende isso? Então, só dando continuidade. Não vai, ainda hoje não tudo vai. Acontecerá contigo. Escuta, questão aí. Escuta, todo o que eu vou te dizer. Veja o que ele está deixando bem claro. Ele marcou, foi isso, Antônio? Ele marcou. E falou todo o público, hoje, veja. Claro, toda hora ele falou isso. Ainda hoje, tá certo? Eu quero frisar essa palavra dele. Ainda hoje, presta bem atenção, você que está do outro lado. Ele deixa claro que Deus vai me visitar. E Deus, quando visita, não visita alguém para fazer carinho, Antônio. Entendeu agora? Deus não visita alguém para fazer um carinho. Quando alguém... Ó, de Deus ninguém zomba, né? Existe, inclusive, um quadro no YouTube que diz de Deus ninguém zomba. E a própria Bíblia deixa bem claro que aqueles que vão lá, que zombam de Deus, sempre tem um final muito, muito ruim. Mas ele marcou esse final ruim para mim. Hoje, Deus vai fazer alguma coisa. Você vai ver o que Deus vai fazer. Aí eu pergunto, Nicásio. Aí eu pergunto, grande público que está me ouvindo agora. O público que ele mesmo pediu atenção. Eu pergunto. Vocês aí, que viram a live ontem, vocês perceberam o que Deus fez comigo? Olha o que Deus fez comigo. Te deu uma baita audiência hoje para ver o fracasso dele, deu, né? Exatamente. Deus me deu a oportunidade de, mais uma vez, se tornar um fracasso aqui. Aí, esse mesmo depósito de fanatismo, que é o Nicásio, um depósito de fanatismo, de arrogância, de soberba, de falta de humildade, ele foi fazer um vídeo lá no canal dele. E aí ele foi dizer que Deus agora marcou um encontro comigo, só que agora no juízo final. Pronto, agora a data perdeu. O Josafá está pedindo o link aí, Jason. O Josafá? Mas qual o Josafá? Josafá Agra. O Josafá Agra está por aí? Oh, rapaz, enquanto você manda o link aí, deixa eu falar uma palavra aqui para a galera. Galera, nós temos que valorizar esse camarada aqui, o Jason Ferrer, porque esse é um cara que tem culhão, é um cara que tem coragem. É uma coisa que eu nunca vi no movimento ateísta, e olha que eu estou aqui desde 2009, né? Pessoas indo na rua questionar os religiosos, ir nas igrejas fazer perguntas, sempre de forma educada, questionar. Entram aqui pastores, entram aqui líderes religiosos preparados, e o cara está sempre apto a questionar com coragem, como a gente nunca viu antes. Tá? Eu falo que eu me espelho muito nesse cara e eu acho que a gente tem que valorizar isso. E a gente tem que perceber o seguinte, enquanto o Jason ele vem com argumento, esses caras chegam com ameaça. Meu Deus, vai pesar a mão em você. Meu Deus, vai te dar um câncer. Meu Deus, vai fazer você morrer. Imagine se a gente estivesse na Inquisição, a gente já estava morto. Esses caras já tinham tacado a gente na fogueira. Esses caras já tinham enforcado a gente. Esses caras já tinham colocado a gente nas mais absurdas máquinas de tortura que você possa conceber enquanto ser humano. Então era isso que muitos deles querem. Se houvesse algum islâmico aqui e metralhasse eu ou o Jason, eles iam comemorar, eles iam bater palma, eles iam fazer festa. Porque muitos, não estou falando todos, muitos ficam felizes com a morte daquele que pensa diferente deles. Se você não é do mesmo grupo, se você não é da mesma patota, se você não segue a Jesus, você tem que morrer. O que é totalmente contraditório com aquilo que eles pregam. Olha, meu Jesus é bom porque ele falou dê a outra face. Olha, meu Jesus é bom porque ele falou ame teu próximo. Mas na prática, eles querem que a gente morra. É isso ou não é isso, Jason? Com certeza. É uma espécie de fundamentalismo. Eles pregam o amor. Assim, é um amor que diz assim, você me quer? Então bacana. Não me quer? Então eu te mato. É aquele homem agressivo que a mulher diz, olha, não dá certo mais, eu não quero viver com você. Eu não sou obrigado a viver com você, eu não sou obrigado a me sujeitar. E ele, então, vai lá, murra a cara da mulher. Ele pega uma faca e vai lá e mata a mulher. Ele vai lá, ele
dá um tiro na mulher. Você entende? Ah, é sério, é um relacionamento abusivo, tóxico. É um relacionamento, né? O tio Ateu, o Rodrigo tá com a gente, o Josafá já tá aqui com a gente já, alguns amigos já estão com a gente. Eu só vou só terminar os vídeos, viu, Antony Galvão e o Josafá, o tio Ateu e os demais amigos. Vou só terminar aqui o vídeo rapidinho para colocar vocês aqui na live junto com a gente, para que a gente possa comentar sobre esse fundamentalismo, sobre esse extremismo. Chega disso. Para com isso, dizer que o outro vai pro inferno porque usa brinco, porque eu tenho uma televisão aqui dentro de casa. Esse cara dizer que o cara vai pro inferno por causa de uma televisão que eu tenho dentro de casa. Ô, gente, que mentalidade é essa? Vamos mudar isso. Vamos mudar esse disco. Não vai. O que acontecerá contigo? Todos que estão aí. Deixa eu falar. Todo público que está aí ouvindo. Todos que estão presentes são testemunhas. O que acontecerá com o Jays ainda hoje, neste dia? Tu desafiou Deus, o Senhor dos Exércitos, rapaz. Tu desafiou Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Tu verás. Eu tô chamando o Deus de Elias. O Deus de Elias de fracasso. Veja que ele soltou, ele cagou o que ele queria, ele vomitou o que ele queria, mas ele não quis ouvir, né? Então ele saiu da live. E aí eu continuei, pensei que ele estava lá ainda, e continuei o desafio, porque afinal de contas, várias pessoas que desafiaram Deus morreram, até mesmo Ananias e Safira, que não fizeram nada. Ananias e Safira, em Atos dos Apóstolos, capítulo 5, não fizeram nada semelhante ao que eu fiz. Eu, de acordo com a Bíblia, de acordo com esses miseráveis desses profetas, eu blasfemei contra o Espírito Santo. E então eu deveria ter uma punição muito maior do que aquelas pessoas que mentiram. Mentiram, Antônio. E foram fulminados no mesmo momento. O rapaz que estava trabalhando, Jason, para pegar um graveto para fazer uma fogueira no sábado, que Deus fulminou ele. O camarada que estava dando uma zinha e jogou fora foi morto por Deus. Então a gente vê pessoas morrendo por muito menos, né? Pessoas morrendo por coisas assim banais. As crianças, os jovens que morreram por falar da calvície do profeta, né? Você lembra que 42 crianças, 42 jovens foram assassinados por duas ursas, né? Por falarem que o cara era careca. Então, por muito menos, na Bíblia, Deus mostrava seu poder, seu ódio, sua vingança, seu rancor, e matava as pessoas, né? Então... Exato. Então, assim, eu quero deixar claro aqui que os amigos... Josafá, espera só um pouquinho, Antony, tio Ateu, Orlando, Carlos, todos estão aqui. Espera só um pouquinho, já está terminando o vídeo já, tá? Estamos com 923 pessoas aqui com a gente. O povo gosta de treta, né? Não, o povo gosta de verdade, Antônio. O povo gosta de verdade. Ó, você tem que ver uma coisa interessante. É verdade. O Josafá Agra, né? Lá no canal dele lá, ele desafia o sistema. Ele diz, ó, você quer entrar no nosso canal? Você entra, cara. Entra aí, vamos falar de Bíblia. Ele desafia as pessoas mesmo. O Antônio faz a mesma coisa. Certo? Nós estamos apenas em vertentes diferentes, mas temos aqui desafiar essas pessoas. Nós não temos mais lugares para essas pessoas que dizem, essa mesma pessoa do qual nós estamos falando, né, o Nicasio, ele fala que mulheres que usam brincos, olha isso, tua mulher usa brinco, Antônio? O tempo inteiro. O tempo inteiro. Batom, maquiagem, piercing, mulher que usa esmalte, ou tem algum pingo de vaidade, vai para o inferno. É isso que está escrito, é isso que ele está falando nos vídeos dele lá, camarada. Entende? O homem que usa uma corrente de prata, uma corrente de ouro, um cordão de prata, um cordão de ouro no pescoço, aquelas pessoas que têm um troféu, já viu uma pessoa que foi lá, participou de um futebol? E aí o camarada tem um troféu dentro de casa? Essas pessoas vão para o inferno porque tem um troféu. Imagina a mente desses caras. Eu não estou aqui, olha, pessoal, eu não estou gravando um vídeo para Unicasso. Eu não estou gravando vídeo para ele, não, porque eu não gravo vídeo para ninguém. Entendeu? Eu estou gravando um vídeo contra esse sistema miserável. Entendeu? Que iludem essas pessoas, que alimentam a mente desses desmentalizados. E não capacita essas pessoas para um debate num nível maior e mais respeitável. Então, só para a gente terminar o vídeo, para que a gente possa chamar os amigos aqui rapidamente,
Deixa-me ver onde é que nós estávamos. Opa! Peraí. O Josafá ainda tem muito que me ensinar aqui ainda. O Antônio também. Estou aprendendo ainda. Vocês sabem que eu usava celular. Tá certo? Vamos continuar aqui, pessoal. Entendeu, Nicasio? O Deus de Elias. Eu tô chamando eu, Jason Ferri, nesta noite, dia 2 de fevereiro de 2022, agora, às 19 horas e 1 minuto, eu garanto para você, grande público, garanto para você, com a mais absoluta certeza e sinceridade, que o Deus das Escrituras, o Deus de Elias, de Abraão, de Isaac e de Jacó, não vai fazer porcaria comigo hoje, amanhã e nem talvez. Nem outro dia. Hoje foi o teste que esse profeta mentiroso, supersticioso, radical e fundamentalista me deu um prazo hoje. Mas eu vou garantir para vocês que amanhã eu vou estar vivo, vou estar bem. É só isso. Garantir para vocês que a merda desse Deus não serve para porcaria nenhuma. E eu desafio não só esse supersticioso aí, esse mal educado aí. Eu não desafio só ele, não. Eu desafio qualquer um cristão que esteja aqui me ouvindo. As pessoas sabem que eu não tenho um problema com humildade, não. Mas desde quando uma pessoa ela vem bancar o que não é aqui, aí não dá, não. Eu converso com o Anderson. Anderson, eu sou mal educado com você, Anderson? Não sou mal educado? Não, é que é supersticioso mesmo. Entendeu? É superstição. Camarada dizer que Deus vai fazer alguma coisa comigo, mas não vai nem Deus me fudendo. Não vai. Não vai acontecer nada, Antônio. Entendeu, grande público? Mas vamos fazer o desafio. Vamos gravar essa live aqui, porque amanhã eu vou utilizar essa live contra esse supersticioso aí. Isso é um supersticioso. Bom, então vocês mesmos perceberam, tá certo? Só foi apenas uma forma de eu poder chegar e falar para essas pessoas, desafiar, pessoal, é desafiar. Desde quando a pessoa diz que vai funcionar, então bacana, vai funcionar, vai. Então vamos funcionar agora. Ah, não, porque Deus não age desse jeito. Deus age como quer, da maneira como ele quer, porque ele é soberano. Não, isso é desculpa. Isso é desculpa. Porque quando Elias estava lá, certo? E disse, Senhor, se eu sou teu servo, manda fogo do céu agora, certo? E consuma todos, então, né? Não tem nada a ver isso. Então, eu quero dar uma boa noite maravilhosa para essas pessoas maravilhosas aqui. O Josafá Agra, que é cristão, viu, pessoal? O Rodrigo, tio ateu, esposo da tia Teia, tá? O Antony Galvão, exatamente, o Antony Galvão, do Pilastro da Verdade. Sejam muitíssimamente bem-vindos. Pessoal, o que é que vocês... Ô, Josafá, eu quero ouvir você como cristão, porque dos ateus já sei mais ou menos o que é que eu posso... Dá uma boa noite, pessoal. Estou com o mesmo microfone que você, viu? Entendo. Boa noite, pessoal. Vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo. Joia. A primeira coisa é lamentável ver esse tipo de feiticeiro na live aí de vocês. Isso é um feiticeiro. Isso eu falo que acontece lá também no meu canal. Já falaram que eu ia morrer, já falaram, me deram prazos de morte. Essas pessoas, na verdade, elas... Pra mim, porque ela é cheio de falso profeta no meio da religião, tá cheio de mentiroso, de enganador da fé. Esse camarada nessa live, ele demonstrou por trás da religiosidade dele, qual é o real sentimento que ele tem? Ódio. Ele desejou a morte do Jason apenas porque o Jason indagou, questionou. E aí, por falta de resposta, o camarada prefere desejar o mal. Ou seja, se nós estivéssemos num país fundamentalista, onde a lei fosse baseada na religião, o Jason estava morto. Eu estava morto, um punhado de gente estava morto. É que aqui é um país laico, graças a Deus. Ninguém vai preso, eu estou sendo processado lá, né? Porque eu chamei e eu falo aqui, e eu já chamei eles lá, e continuo falando, são mentirosos, falsos profetas, enganadores, e eles mentem para o povo, e o pior, eles mentem para pessoas humildes e simples. E o desembargador viu os meus vídeos e ainda deu uma chilabatada neles lá, falou assim, o camarada tá livre. Tudo isso que ele fala... Essas palavras, elas estão defendidas na Constituição, porque eu não estou falando da pessoa, eu estou falando do cargo da pessoa. E eu estou falando baseado no próprio discurso deles, porque eu pego a Bíblia que eles dizem que segue, e aí eu mostro, ó, vocês não seguem porcaria nenhuma, vocês são mentirosos, entendeu? E eu fico triste com isso, entendeu? Você não tem... Oh,
O Jason tá aqui, a gente não concorda com alguma coisa, tem que vir aqui e desconstruir o cara, você tem que debater com o cara, você não pode xingar o cara ou desejar o mal. Eles têm que entender que atrás do Jason ele é um pai de família, ele tem uma vida, ele tem criança, ele tem esposa. Pô, esses camaradas são ruins, meu. Né? Outra coisa que eu quero falar pro público aqui do Jason, vocês têm que ajudar o cara, tá, pessoal? Eu tô vendo a live aí, tem 900 pessoas. A live dele, ali, ó, às vezes cai a imagem dele. Você sabe o que é isso aí? Recurso. Recurso. Vocês têm que se inscrever no canal do cara. Enquanto vocês não se inscrevem aqui, tá lá o maluco fanático que entrou aqui, que é apoiado pela religião. O povo dá dinheiro lá. Entendeu? Só que lá eles dão dinheiro, eles financiam a mentira e o engodo, né? Aqui o cara, ele vem falar com honestidade o que ele pensa, tá? Eu sinto muito, o Jason, às vezes ele não fala, mas ele tem que falar. Pessoal, se inscreva no canal, vocês têm que ajudar, entendeu? O camarada, ele tem que criar um estúdio, porque vai ser muito melhor você ter um Jason aí com uma transmissão estável, boa, né, para colocar uma imagem de fundo, criar uma publicidade, entendeu? Mas isso ele sozinho não vai fazer. Eu vejo as pessoas aqui, muita gente sugando o conhecimento que o Jason tem, sugando o que ele sabe, né? E no mínimo é honroso dar algo em troca. Não é dar, né? É dar mais condição para ele, né? Então, tá aqui, ó. Graças a Deus ele tá com um microfone muito bom. Ele tá. A sua transmissão diz: não é só o computador. Você tem que trocar fiação, aparelhagem, porque tudo isso conta. É você colocar um motor de uma Ferrari num Fusca e os pneus não aguentam chegar em 300 por hora. Entendeu? Tem que trocar tudo. Verdade, verdade. É, tem que trocar tudo. Eu falo isso porque até o roteador, se você tiver no roteador, não é bom também. Você tem que pegar um cabo mais grosso, para você pegar toda a potência que você está contratando. Senão, né, e aí fica pro pessoal. Por favor, pessoal, né, se inscreva no canal do camarada, ajuda ele, tá? Porque ele é... Se o Jason parar de falar aqui, para nós aqui, os cristãos, vai ser bom, entendeu? Vai ser bom, é o que dá mais trabalho aqui para nós no Brasil. Mas vocês, se não quiser que ele para, tem que cooperar, tem que fazer alguma coisa. E você tem que criar os métodos, viu, Jason? Eu não sei se você já tem um clube de canais, essas coisas aí, você tem que fazer, porque tem muita gente boa, generosa, não tem a articulação que você tem para estar aqui falando, mas ele tem outra forma de contribuir com isso. Você contribui aqui, trazendo conhecimento. O pessoal tem que contribuir com o que pode, entendeu? Cria o grupo de canais aí, a pessoa pode cooperar com R$2, com R$2,50, com R$3, isso não é nada, meu. Tá? Mas se verdade. Todo mundo, ó, 800 da live, 800, se esses 800 se inscrever doando R$3, 2.500 por no Jason, aí vocês podem sugar o cara, entendeu? Vai ter aparelhagem boa, vai ter um equipamento bom, né? E isso tem que partir da consciência de vocês. Então, Jason, é só para encerrar aqui essa parte, eu lamento, eu peço perdão e desculpa para você, tá? Eu fico triste, eu vi aquilo ali, eu só entrei porque... eu até me emocionei de tristeza de ver o comportamento daquele cara. De tristeza. Aquilo ali é um feiticeiro, né? Falando na parte religiosa, aquilo é um filho do diabo, aquele camarada. Porque na religião, na Bíblia que eu leio, você não vai aprender aquilo ali. No Novo Testamento não tem. Ao contrário, Jesus, que vocês combatem, ele falou assim: se alguém te amaldiçoar, abençoa. Se o camarada é chato e te perseguindo, mandar você andar 1 quilômetro, vai 2, vai 3. Jamais ele incitou a gente à guerra, tá? Então, aquele camarada, eu falo, provando nesses textos bíblicos aqui, ele é um servo do diabo. E a prova disso é que já deu 24 horas e não cumpriu. E a própria Bíblia fala, como é que você vai saber? Esqueci lá o livro lá do profeta. Como é que vocês vão saber se é a profecia é falsa ou não? Se não cumprir, é falsa. Então, que a reputação desse camarada seja jogada no chão, né? Porque vai ser um livramento para muitas pessoas. Se ele fez isso com o Jason aqui, imagina o que ele não fez em outros lugares, entrando em casas de gente simples, entrando em casas de gente que não tem preparação para se defender desses falsos profetas malucos. Eu falo porque eu estou aqui na internet porque eu já fui em casas de pessoas com problema psicológico grave
por conta desses malucos que entram em casa levando esse tipo de transtorno. Né? Então isso aí é indignado. Antes do Antônio, o Antônio levantou aqui a mão rapidinho, eu vou falar com os demais amigos aqui, eu quero dar um fortíssimo abraço ao Alexandre Campanha, que doou aqui 10 reais, falou, Jason, você tinha que fazer igual na Anísio Safira, não envolve dinheiro, aí complica a profecia, entendeu? Bem sarcástico, obrigado meu querido, eu agradeço a você. Antônio, pois não. Então, só um adendo aí no que o Josafá falou, pô, gostei muito da fala dele. Ele falou assim, ah, o Jesus que vocês combatem. Só que ontem na live, eu não sei se você percebeu, Josafá, e os demais cristãos também, a gente estava falando justamente isso. A gente estava falando, gente, vocês se dizem cristãos e cristãos são aqueles que devem seguir aquilo que Cristo falou. E Cristo falou, olha, dê a outra face, ame o teu próximo, ame o seu inimigo, né? Então, se você tá numa live, enquanto cristão, representante do cristianismo, xingando um ateu, ofendendo um ateu, dizendo para ele que ele tem que morrer, que ele vai morrer, que Deus vai pesar a mão sobre ele, que ele vai para o inferno, que vai acontecer isso e aquilo, você está sendo tudo menos cristão dentro dos ensinamentos a qual os próprios cristãos propagam sobre Cristo. Então foram ateus falando sobre os ensinamentos de Cristo para um cristão. Isso é contraditório, Antônio. Lógico que é Jesus Cristo, que era um grande crítico do sistema daquela época, daqueles homens. Quando ele fazia as críticas, aqueles camaradas tinham vontade de matá-lo. E ele olhou nos olhos dos caras e falou assim: vocês não é filho de Deus, não, vocês é filho do diabo. Falei, como assim? É porque vocês querem me matar. Entendeu? Então é a mesma cena que eu vi aqui ontem. A mesma cena, eu não cheguei a ver aquilo lá, eu vi agora, hoje, entendeu? Falei, nossa, eu entrei, tava tudo tão tranquilo, eu dei uma olhada lá, eu vi lá, a hora que tinha um rapaz lá da congregação, coitado, muito, muito simples também, né, muito simples. Aí entrou o outro lá, que é um pouco mais centrado, mas esse doidão eu não cheguei a ver. Mas e isso é para vocês do público, vocês têm que estar preparados para isso aí, tá? O Jason, ele faz igual eu faço lá também. Entra aí, pode entrar, eu mando os links lá, mas é porque é porta aberta, o Jason tá de peito aberto para falar. Exatamente. Com todos e qualquer um, entendeu? E aí vai entrar, rapaz, todo tipo de gente, e vocês devem estar prontos para respondê-los a isso. E aí vocês vão pegar ele nisso aí, entendeu? Vocês têm a regra na mão lá, ó, Jesus, ele fez isso e ensinou isso. Vamos comparar esse cristão aí, né? Que não é cristão coisíssima nenhuma. Pessoal, eu vou sair, viu, Jason? Eu tenho outros compromissos aqui, eu tô super cansado. Eu entrei mesmo, que eu falo de coração, eu fiquei triste, cara. Triste, porque a gente vê que o Jason é uma boa pessoa, nem que não fosse. Quem é nós para desejar mal de alguém, ou que morra? Né? Quem é nós para fazer uma coisa dessa? Então, é lamentável. Eu entrei aqui para falar, eu como um cristão, falei, preciso entrar lá como um cristão e falar que dá até vontade de chamar o cara de Zé de alguma coisa, entendeu? Mas aquele macumbeiro, feiticeiro, ele não representa o cristianismo. Aquilo é um filho do diabo que está escondido no meio dos cristãos. E eu tenho dó das pessoas que vivem perto desse camarada, porque quando ele fica nervoso, ele, a primeira coisa que ele fala é querer usar o Deus dele para matar as pessoas. Eu costumo falar lá no meu canal que esses crentes acham que Deus é um jagunço que sai resolvendo os meus problemas. Verdade. O vizinho lá, eu não gosto dele, vai lá e mata. Ah, o Jason que tava no canal, mata. O Josafá, mata. Para eles é isso. Entendeu? É loucura. E aí vocês têm toda a razão de questionar. Tá aí, ó. Dando mais munição. É do Talibã, né, Josafá? É fundamentalismo. Josafá, muitos elogios eu tô vendo aqui agora, né? Muitos elogios a você, tá? Muitas pessoas gostando da sua atitude. Então, eu peço a vocês, nós estamos aqui com 940 pessoas, peço que alguns, os que gostarem, se inscrevam lá no canal do cara. Cara, a gente teve uma conversa, teve um debate no canal dele. Ele soube separar as coisas, tá? Depois o camarada foi lá e já veio para mim aqui, já conversou para me ensinar como é que eu faço, mexer aqui no StreamYard. Esse microfone, não, inclusive. É igual esse aqui, ó.
É igual isso daí. Ele falou, ó, Jason, compra esse microfone aqui, o custo-benefício é muito bom. Então, quer dizer, é um cara que dá um feedback pra gente, entendeu? Que nos ajuda, que nos fortalece. Ele separa as coisas, separa as crenças. E eu fiquei muito, muito agradável. Eu não sei se eu posso confessar isso aqui, uma conversa que nós tivemos sobre a homossexualidade. Posso falar, Josafá? Pode, lógico. Aquela minha posição é pública. Então, eu fiquei assim, fiquei pensando, poxa, cara, que cabeça maravilhosa do Josafá, Antônio, tio ateu, o Antônio Galvão, o amigo Carlos, ele falou, rapaz, olha, a Bíblia diz, a Bíblia condena a homossexualidade, mas eu quero que as pessoas sejam felizes e casem. Se você se sentir bem com aquela pessoa do sexo masculino, do sexo feminino, case, fica à vontade. Eu, particularmente, entendo que a Bíblia tem um posicionamento dela, mas eu tem o meu posicionamento também. Quer dizer, porra, o cara mostrou-se um pensador. Né? Eu preciso explicar, Jesus, isso até melhor, porque deve, o meu canal lá tem bastante gente, pode ter mais gente aqui, né? Eu vou explicar. Eu fiz na época chamava Hangout, isso foi em 2008. 2008, eu fiz um Hangout com 10 pessoas, filósofo, pastor, tinha um professor de teologia e eu era o único que estava a favor. E eu expliquei para eles por quê. A minha ideia é essa aqui. Quando eles me perguntaram, você é a favor do casamento gay? Eu falei assim, você quer a minha resposta como cristão ou como um cidadão brasileiro? Eu falei, por quê? Tem alguma diferença? Eu falei, lógico que tem. Como cidadão brasileiro, que eu acredito que todos devem ser igual perante a lei, eu sou a favor, porque eu quero que o camarada que escolheu ficar em casa lavando a cuequinha do seu marido, fazendo a comida, ele também deve ter direito a convênio médico, ele também deve ter direito à herança, ele deve ter os mesmos direitos, porque é a escolha dele. Eu não posso fazer que a minha crença e a Bíblia que eu acredito seja uma regra para todos, até para quem não crê, não posso. A Bíblia é um livro que eu considero sagrado, então é eu quem tenho que acatar. Então a minha resposta cristã, falo, na minha vida, eu lendo a Bíblia, eu falo, é pecado, não quero para mim, mas eu não posso impor aos outros. Então, como uma pessoa, um brasileiro, que eu quero o bem de todo brasileiro, e eu quero que todos sejam felizes, eu sou a favor do casamento gay, para que eles possam ter os mesmos direitos que eu e minha esposa têm. O mesmo direito. Eles escolheram morar junto. E por quê? Porque, no caso, inclusive, eu falei lá, se hoje, se eles não tiveram direito, o camarada que vai lá pro trabalho, ele ficar doente e morrer, os parentes que nunca foram na casa deles, porque são homossexuais, vão entrar lá, expulsar o outro, porque não tem direito em herança, porque não são casados, não estão nada, ainda vão tomar casa e ainda vão fazer essa grande injustiça. Ou seja, eu sou a favor porque eu quero que todos tenham o mesmo direito perante a lei do país. Então é isso que eu falo, a gente tem que saber separar, entendeu? A gente não pode querer, eu não quero um Brasil cristão. Eu não quero um congresso só de cristão, porque vão enfiar um monte de lei lá que eles vão levar da Bíblia para a lei do país, que é o que acontece lá no mundo islã. O mundo islã, a lei parte do Alcorão. A lei parte do Alcorão. Então, se você não segue a religião, você já vai ter um sério problema civil, que é muito grande, entendeu? Eu quero um país livre, onde todos devem ter direito de seguir quem quiser, fazer de não seguir ninguém. Entendeu? A gente não tem que impor. Tem muita gente que quer impor, quer mandar. Eu não gosto. Eu gosto de discutir, eu gosto de debater, eu gosto de pessoas inteligentes. Eu gostei do Jason. A live lá nossa foi muito boa. Entendeu? Até no final lá eu falei assim: Deus abençoe. Ele falou assim: o Thor te abençoa. Eu falei, pô, o Thor me abençoa. Eu achei engraçado porque eu nunca tinha ouvido isso. Entendeu? Eu tô até repetindo porque realmente achei engraçado. Né? É a Marvel, né? Mas é o jeito do Jason de me rebater, ou seja, é o jeito cômico dele, né? Então ele deixou até a marquinha. Eu falei, esse cara tinha uma resposta preparada até para quando eu falasse, Deus te abençoe, entendeu? Mas é viver bem, pessoal. A gente tem que conviver. Eu acho bonito a gente ter o isso aqui é igual aquelas arenas da época da Grécia, as pessoas vêm debater, vêm discutir, vêm buscar racionalidade nas coisas. Isso aqui é legal, é bom, é interessante. Eu gosto disso aqui. E que isso
continua, né? E o Jason tá brincando aí, trocando, ele tá treinando, tá, gente? Mas só pra eu sair aqui, vai treinando mesmo, né? A gente vai criar umas máscaras aqui pra colocar as propagandas do Jason. Assim que ele pagar... Olha, pessoal, outra coisa, me perdoa, Jason. Vocês estão vendo que ele tá com o StreamYard aqui, ó, gratuito, gente. Gratuito, ele precisa pagar. Vocês não têm noção quanto recurso que ele vai ter se pagar. É óbvio que a empresa não vai dar tudo. Ela vai dar só o melzinho na boca do Jason. Ele vai só poder entrar e transmitir. Mas ele vai poder pôr trailer aqui. Essa parte preta aqui, ó, que tá em volta, ele já vai poder colocar, no caso aí, o contato dele, mais informações, um punhado de coisa. Mas ele precisa pagar. Isso aqui, ó, tá em torno de R$200. O meu canal é menor do que o do Jason, pessoal. E eu consigo lá. Eu consigo lá e a gente paga, entendeu? Então, se você quiser que o Jason continue aqui e que seja viável para ele continuar deixando um pouco a vida dele social de lado para continuar aqui, isso aqui tem que se tornar um trabalho. E para isso, vocês precisam ajudar ele. Jason, obrigado. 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 Deus te abençoa. Olha lá, hein? Deus te abençoa. Tô brincando. Não, não tem problema. E a gente se vê. Marca um dia aí pra gente fazer uma live aqui, pra gente bater um papo, questionar ou te responder. Eu venho aqui. Tá bom? Muito gente, obrigado, meu querido. Um abraço a vocês aí todos. Aí, desculpa entrar assim, Jason, mas eu precisava, tá? Eu fiquei muito triste mesmo, eu falo de coração, tá? Eu fiquei triste mesmo, eu falei, não pode isso daí. Faz mensagem aí do pessoal pra tu aí, ó. Pessoal falando aqui, olha, sou ateu, mas vou me inscrever no canal do Josafá, porque ele foi bem educado. O pessoal falando que eu sou ateu, mas sou inscrito no canal do Josafá. O pessoal mandando mensagem de carinho pra vocês. Lá tem. O Jason lá foi lá muito ateu lá, entendeu? Eles estão lá, e eles me dão apoio, porque lá eu tenho uma briga muito grande com a instituição. Gente, vocês não têm ideia o impacto que eu tô dando, tá saindo um monte de gente do lugar, o dinheiro tá caindo e eles estão... Eu sou o único crítico que eles me levaram na delegacia, eu fui responder inquérito e não deu em nada, porque eu uso muito bem as palavras, eu não ofendo ninguém, eu não falo palavrão, porque eu sei com quem eu tô mexendo. Não conseguiram, eles fizeram de tudo, aí depois moveram um processo contra mim, e eu não tinha dinheiro para comprar para pagar um advogado na hora, eu tinha 72 horas, de repente, não sei de onde veio, alguém pagou lá, e eu consegui um advogado, e já barrou a sentença, já porque eles pediram para retirar o meu canal do ar, o canal ficou, e eu tô quase ganhando lá o processo, então, tá feio para eles lá, e eles estão com 4 advogados excelentes em cima de mim, só que eu tenho uma coisa que eles não têm, coerência e verdade. Eu não falei nada de errado, eu não infringi a lei, eu não fiz nada de errado, então eu tô ali de consciência tranquila, né? Então lá é briga, lá eu brigo bastante. E aí tu vê como é que as instituições religiosas funcionam, né? A maioria delas, né? Não todas, mas a maioria delas funcionam com esse assédio jurídico. Tem vídeos aqui, cara, que se a gente colocar, falar o nome de um pastor, de uma denominação religiosa, o vídeo ele toma bloco na hora. Insta-bloco no mesmo instante. Lá tem 20 advogados, mas eles não falam para as pessoas que o dinheiro que eles arrecadam é para pagar advogado para processar eles mesmos. Eles não falam. E o vídeo que eles ficaram pé da vida lá, que o presidente da igreja disse num culto mundial, ao vivo, que se você tiver, ele falou exatamente essas palavras, se você tiver prejudicado em alguma causa, se você se sentir prejudicado, entrega na mão de Deus. Ora e entrega na mão de Deus. Eu entrei na casa de uma pessoa, Jason, daquela igreja, um senhor de idade que teve a perna esmagada numa empresa. E ele acreditou nessa pregação, porque essa pregação é muito espalhada lá. E o camarada não buscou os direitos. A empresa mandou o cara embora, o senhor de idade. E eu estava entrando naquela casa levando uma cesta básica pro camarada não passar fome. E eu fiquei indignado. E aí eu fui pro meu canal, peguei a fala do presidente, eu peguei o vídeo dele, para não falar que eu tava inventando, e coloquei lá, e falei, é muita hipocrisia. Como é que vocês podem ensinar pro povo que eles devem entregar na mão de Deus um direito que ele tem? A empresa mandou o cara embora, agora ele tá passando fome, um senhor de idade. E aí, o que que eles fizeram? Me processaram. Aí eu fiz outro vídeo, falei, vocês falam que é para entregar na mão de Deus, agora vocês estão me processando?
Era pra vocês me entregar na mão de Deus também, pra Deus me fulminar ou fazer alguma coisa. Agora vocês estão me processando. Aí eles ficaram bravos comigo, entendeu? Porque são hipócritas e mentirosos. São enganadores. É tudo por dinheiro. Entendeu? Eu tenho dó das pessoas. Eu, antes de eu vir pra cá, no tem YouTube... Quanto que eles ganham? Não, eles não falam. Eu recebi uns prints, só que eu não posso divulgar. Já falei lá, porque a pessoa fez... ela trabalha no Banco Bradesco. Eles ficam indignados, as pessoas me procuram. E elas bateram um print, só que no print tem lá as identificações da pessoa. E isso pode ser também quebra de sigilo bancário. Mas eu vi lá, só o cartão corporativo, isso eu tenho prova nesse celular aqui. Eu já mostrei pra bastante. 30 mil reais de só o cartão corporativo. O cartão corporativo, que você anda com aquele cartãozinho preto, que eles andam, e isso à custa de dinheiro de gente pobre. Lá, eu ouvi testemunho que é para fazer as pessoas darem dinheiro, assim, a irmã, ela pegou papel e papelão na rua, e quando ela foi levar lá para vender, ela pegou 10 reais e falou assim, 5 é da obra da piedade na igreja, e 5 é para mim. Isso, sabe, gente, é o país que, né, a gente já tá sofrido e essas pessoas são ludibriadas, né, eu vi uma parecida com essa, só que era falando assim, ó, quem deu mais? O mendigo deu um real para Jesus e o rico deu uma sacola cheia de dinheiro, só que o mendigo só tinha uma moeda, quem deu mais? Aí o pessoal falava assim, ah, o rico, o pastor, não, irmão, quem deu mais foi o mendigo, porque o mendigo deu tudo que tinha. Então, é malandragem, é para fazer dar tudo. Pô, meu irmão, isso é foda, velho. É pra fazer as pessoas dar tudo. E não tem que dar. Dízimo é da lei, não é pra dar mais dízimo. Aí eles vão pegar Jesus, que no caso elogiou a mulher que deu todo o dinheiro lá na caixa. Só que Jesus tá dentro da lei. Ele tá fazendo um comparativo. Ele não tá falando pra dar nada. Ele não tá falando pra dar. Jesus era judeu, ele viveu na lei. A lei só termina quando ele morre. E a graça inicia quando ele ressuscita. Então, nem o que Jesus disse, né, a respeito disso não serve para nós. Não serve. Eles são mentirosos. Eles são enganadores. É tudo por dinheiro. Tudo por dinheiro. Completamente. Eu falei, arranca o dinheiro das igrejas e você vai ver que esvazia. Não, e outra coisa. Tem hora também que dá raiva disso. Ó, porque é ganancioso pescando ganancioso. Porque o camarada que vai para a igreja e ouve a pregação, me dá... 100 que você vai ganhar 1.000 é um ganancioso. O camarada tá querendo fazer investimento bancário com Deus. Verdade, ah, eu vou dar 100 porque mês que vem eu vou ganhar 1.000. Isso é um ganancioso. Você é um pescando o outro, né? Ô Jason, desculpa, eu preciso sair, tá? Eu tô bem atarefado. Eu tô com um pouco de dor de cabeça. Eu quero agradecer a você pela presença, muito obrigado pela sua participação, agradeço pela preferência e pela força que você dá pessoalmente para mim. Obrigado, Agra, viu? Fica na paz. Valeu. Eu agradeço também os convidados que estão aqui, vocês me perdoam, eu falei bastante, mas é porque eu já tô saindo. Aí vocês ficam aí tranquilão, tá bom? Pessoal, um abraço, fiquem todos com Deus. Vai na paz de Zeus. Glória, então, eu quero muito agradecer aqui, rapidinho os superchats, porque tá passando superchats aqui, eu não tô podendo ler, porque eu não quero cortar o pensamento, entendeu? Não quero cortar o pensamento do amigo que tá falando, mas o Léo colocou aqui, falou, sou de Ilhéus, Bahia, parabéns pelo canal, tem meu apoio. Me tornando membro, opa, que legal, se tornando membro, obrigado mesmo. Ah, o nosso amigo carimbado, que está sempre com a gente aqui, falou o seguinte, David Ribeiro mandou R$5, falou, Josafá Agra é mais progressista que muitos ateus, parabéns pelo pensamento. Valeu, David, brigadão. Ah, o Rodrigo, eu percebi que ele estava assim, coitado, levantando a mão, deixa eu aqui, tal, deixa eu falar. O pessoal está dizendo, Antônio, que você está dormindo também aí, Antônio, aí é verdade? Como é que é esse negócio aí? Mas deixa o Rodrigo aqui só se pronunciar. Rodrigo, e aí, qual o seu posicionamento? Olá, Jason, boa noite, Antônio, Antônio Galvão, Carlos Galf, todo mundo aí do chat também. Então, galera, eu estava observando esse posicionamento do Josafá sobre a homossexualidade. Olha só, nosso amigo Alexandre aí, show de bola, cara, bem-vindo. Então,
Eu estava observando esse posicionamento do nosso amigo Josafá, aí eu imagino, no momento, ele está se posicionando de uma forma ali como um cidadão. Aí, caso ele abra uma igreja, não sei se ele já tem uma igreja e tudo mais, aí ele chega em algum momento e diz que não vai realizar um casamento homossexual na igreja dele, um casamento igualitário, porque a religião, a Bíblia, não permite. Aí vão dizer, olha lá, o Josafá é hipócrita. Mas não. Dentro daquilo que ele está pregando ali, a religião, o casamento religioso é uma coisa, é uma autonomia da igreja. Mas no Estado, a igreja tentar interferir e dizer, ditar o que as pessoas devem fazer, o que elas não devem fazer, é uma interferência no Estado laico. Aí já é diferente. É por isso que a maior parte dos ateus que se identificam com o secularismo, eles apontam isso e se opõem a essa, né, a esse autoritarismo da religião. Porque a religião tenta ali ditar as regras que estão escritas na Bíblia, que são regras para quem quiser seguir aquela determinada religião. Quem quiser seguir aquela determinada religião vai estar sujeito a essas regras. Só que essas regras não valem para mim, não valem para o Antônio, não valem para o Antônio Galvão, para todos que estão, a maior parte das pessoas que estão aqui no chat. Aquelas regras só são regras para essas pessoas que seguem isso ali. Então não seria nada contraditório caso ele se recusasse a não realizar te interrompendo aí, mas é contraditório sim. Sabe por quê? Lá está falando bem claro, você tem que matar o homossexual, você tem que matar o feiticeiro, você tem que matar o ateu, você Exato. Tem que matar a mulher que não é virgem. É bem claro isso. Então, quando a pessoa, a partir do momento, ela fala assim, olha, eu não aceito o homossexual e não cumpre as outras coisas que estão na Bíblia, por exemplo, usar roupa com tecido, que com dois tecidos diferentes, já é inferno, né? Você já está ganhando uma vaga para o inferno. Então, tem coisas na Bíblia que, se você pegar a risca do que está mandando ali, os caras não seguem. Não tem como. É impossível. Não numa sociedade como a nossa, né? Deixa eu agradecer aqui. ILC mandou R$5 e falou o seguinte. Pau de dar em doido. Boa noite, Anthony. Oi, boa noite para você, Anthony, viu? Boa noite, Jason. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua participação. O Augusto César Fortunato Ramos mandou um superchat aqui de R$20 e falou vida longa e próspera e que a força esteja com vocês. Namastê, busque o conhecimento. Muito obrigado, meu irmão, viu? Você não sabe o quanto isso aí me ajuda. O senhor Adilson Flint mandou R$10,90. Estão todos de parabéns. Muito obrigado, meu querido. Agradeço a você. Muito obrigado mesmo pela força. O Wagner José de Oliveira mandou R$5 também. Falou, sou ateu, inscrito no canal do Josafá. Parabéns, Josafá. Tamo junto para um mundo de paz, mesmo na diversidade. É isso daí. Eu gosto dessa diversidade, pessoal. Rapidinho, pessoal. Então, o Agnilson Ingers Alves Pereira Barbosa mandou R$5 e falou, vou te ajudar, Jason. É isso daí, pessoal. Preciso da ajuda de vocês. Eu preciso da força de vocês. Muito obrigado mesmo. Só para que eu pudesse somente dar uma palavra. O Anthony já vai falar. O amigo. Os amigos também já vão falar já. Só para que eu possa falar isso aí. Esse camarada que nós estamos falando, né? Porque senão a gente vai sair se desvirtuar um pouquinho. Mas esse camarada do qual nós estamos falando, Rodrigo, Carlos, Alexandre, Antônio, Anthony, ele prega a cura. No canal dele, ele prega a intervenção divina, pessoal. É sério, é como se isso fosse verdade, como se isso fosse um fato. Ele prega a libertação dos pecados, prega a libertação da alma, prega a libertação dos problemas e das consequências que o pecado traz. E ele prega o poder de Deus, o sobrenaturalismo, é isso que ele prega. Ele acha que é possível, Alexandre. Ele acha que é possível que esta Bíblia aqui, pelo menos em uma página, se manifeste.
E ele acredita na intervenção de Deus e outras bobagens. Mas esse camarada, esse coitado, infelizmente, este supersticioso, e como o próprio Josafá Agra entrou e foi bem certeiro, falou, é um filho do diabo. Essa pessoa que eu não acredito que é filho do diabo, esse é um posicionamento do Agra, mas é uma pessoa, para mim, não é um filho do diabo, é um desequilibrado, Rodrigo. É um louco fanático, Anthony Galvão. Ele é uma espécie de um radical, é um radical, Alexandre. Ele é um fundamentalista, meu grande público, que está me ouvindo aqui agora. Então, o que é que a gente deve fazer, nós, aqui agora, nós, tá? Eu vou dar a oportunidade para o Carlos também falar, que o Carlos está aí já um tempão, com toda a educação, esperando um pouquinho a sua fala. Mas o que nós devemos fazer é enfrentar esse pessoal, é enfrentar o sistema, é bater de frente com eles, doa quem doer. Ah, porque eu vou te processar. Processe. Eu tenho pessoas aqui, amigos, que são advogados, que podem me ajudar. Entenda agora, ficar calado, sim senhor, não senhor, você está certo, é isso mesmo? Não, de modo nenhum. Então nós, ateus de todos os municípios, se você puder se manifestar, se manifeste. Você está dentro de um direito que é seu. Você tem o direito de se expressar, de ir e de vir. A religião está acabando com os neurônios das pessoas. Eu estava vendo aqui uma menina simpática, no dia que eu estava aqui com a live com o Antônio e os demais amigos, uma menina chamada Daniele. O Antônio se lembra. E a garota lá de Caruaru, aqui 200 quilômetros daqui do Recife. Olha o que, que a religião faz na cabeça da garota. Uma garota bonita, uma garota sadia, eu digo fisicamente falando, né? Uma garota que foi capaz de dizer, grande público, que ela seria capaz de matar a própria mãe. Entenda bem, por favor. Entenda, por favor, o que eu estou falando. Ela foi capaz, Alexandre, de falar, ela disse, se Deus falasse no meu ouvido e dissesse, mata a tua mãe, eu mataria. Quer dizer, as pessoas estão invertendo os valores. Enquanto os ateus, Anthony Galvão, enquanto os ateus estão dizendo, olha, ama o teu pai acima dos deuses, eles estão colocando os deuses acima dos pais. Enquanto a gente está falando, poxa, ama a tua esposa, ama o teu esposo. Enquanto a gente está falando, ama os teus filhos acima dos teus deuses. Não, eles estão amando mais a Deus. Por que estão amando mais a Deus disso? Ah, porque eu acredito. Não, você não acredita, você é um fundamentalista. Ah, porque eu devo amar a Deus sobre todas as coisas. É o que está escrito. Você é um fundamentalista, meu irmão. Concorda comigo, ô Anthony Galvão? Olá pessoal, um abraço para vocês, um abraço ao meu xará aí, um abraço para você, Antônio Miranda, um abraço, Geiso, grato aí, cara, de estar aqui na live com você, e os colegas aí, tio Ateu, Golf, Carlos Golf e Alexandre, tudo de bom para vocês. Você falou tudo e mais um pouco, entendeu? Inclusive o Josafá, eu já falando do Josafá aqui, o Josafá, ele vai arrumar um monte de inimigos lá, viu? Porque hoje, ele a forma que ele se comportou aí, eu parabenizo o Josafá pela racionalidade que ele usou como cristão, né? Se todos os cristãos fossem, se comportassem assim como o Josafá se comportou nesta live, com a racionalidade que ele trouxe sendo cristão, quem sabe até eu seria meio ateu e meio cristão sem acreditar em Deus. Meio ateu e meio cristão, sem acreditar em Cristo. Ok. Então, olha só. O que você falou aí, eu assisti a live que a moça falou. Eu achei um absurdo aquilo. Inclusive, ela falou algo muito mais forte, que depois entrou uma mulher na live, que foi a Jusce. Um abraço a Jusce, que também é inscrita no meu canal. E ela se desculpou, né? Ela se desculpou de algo que ela falou mais forte ainda do que o Geiso falou. Ela falou algo mais forte. E depois a live de ontem foi crucial, até para fortalecer mais o ateísmo, fortalecer mais o Geiso Ferreira, todos nós aqui, viu aquela live de ontem? Porque é isso que nós queremos mostrar nos nossos canais, o engano da religião, na mente dessas pessoas. O Jesus falou uma coisa muito interessante aí sobre a questão da moça dizer que mataria a mãe se Deus falasse no ouvido dela. E outra coisa, a própria Bíblia, que eu chamo de o conto do seu vigário, e madeira de dar em doido aqui, o negócio é sério,
com respeito a pessoas, eu falo também de um sistema, ela reforça isso que a mulher falou, deixar amor de pai e mãe para seguir a um Cristo que ninguém conhece, que não existe. Né, Antônio? Quem fala isso aí é Jesus. E isso aí. Então é o seguinte, é por isso que nós estamos sempre refutando a Bíblia. Eu, 25 anos eu passei na religião. 25 anos me tornei, fui pastor, fui obreiro, fui tudo isso. Todas essas porcarias, né? Aí, infelizmente, e eles continuam em pleno século XXI, depois de uma pandemia dessa, depois de pessoas de máscaras na cara, que, na verdade, não tem uma profecia, não existe uma profecia que lhe mostre uma profecia apocalíptica, falando que teria alguém, ou o planeta de pessoas de máscaras na cara por conta de uma pandemia e cultos fechados por conta de uma pandemia. Não existe isso. Fala de pestilência, essas coisas, porque isso sempre aconteceu. Então, o que eu tenho a dizer sobre isso, infelizmente é lamentável que ainda muitas pessoas estão nesse meio, e até pessoas formadas, pessoas de faculdade ainda nesse meio, defendendo essa máfia da chamada religião. Jesus, você está de parabéns, você vai crescer muito, obrigado, as pessoas obrigado, estão lhe ajudando, obrigado, vão lhe ajudar mais ainda, porque você realmente é um reforço aqui, como também o Antônio Miranda. É um cara que eu defendo muito lá no meu canal. O meu canal é um canal simples, mas eu falo as verdades porque eu sofri dentro deste movimento, eu vi derrotas na minha família, vi minha mãe morrer de uma forma dolorosa, porque passava 70 dias dentro de um quarto, a pão e água, jejuando para ter um tal do ministério de levantar pessoas de cadeiras de roda, e nunca aconteceu e minha mãe morreu com 58 anos de idade. E meu pai está lá, precisando de algo, e não consegue, porque a fé não existe, simples não assim. Funciona. Então, não funciona. Eu agradeço muito de estar aqui para falar isso, e para finalizar minha fala aqui, que meus colegas vão falar também, acredito assim, o que eu quero dizer é o seguinte, sobre esse cidadão de ontem que falou o que ele falou, eu também passei por isso há poucos dias, um me deu 15 dias de vida, eu fiz um vídeo, ele colocou até o dia 23 passado, que eu só iria até o dia 23. E eu estou vivo aqui, já passou o dia 23, eu não sei qual é o dia 23. E eu tenho na minha própria família, uma pessoa da minha própria família que me deu uma profecia de morte e também determinou data. E passou, já tem mais de ano, e eu estou aqui. Então, tenha santa paciência. E para finalizar, o seguinte... E um detalhe disso que você está falando. Amanhã, o dia que um acidente morre, ele vai falar, tá vendo? Deus agiu sobre ele. Veio com o delay, teve um atraso, mas veio. Kery, olha só, eu falo sempre isso aqui em casa. Olha, sempre a gente vê acontecimento com religiosos. Eu não desejo nada de mal para ninguém para provar que Deus não existe. Eu sei que não existe por conta das ações, a gente não vê realmente. Mas se, eu falo sempre aqui em casa, se acontecer qualquer coisa comigo, até se eu atropeçar, quebrar um pé ou um dedo, não importa, do pé, vão dizer que foi preço que eu estou pagando por não crer. É isso que eles querem, entendeu? Exatamente. No caso do Jason Ferreira aí, se caso tivesse acontecido por uma mera coincidência, Jason sentisse pelo menos uma dor de cabeça ou alguma coisa e tivesse que ser conduzido ao hospital ontem, ele ia reforçar. Mexeu com Deus aí, Deus já começou a mexer. Totalmente. Isso, então ele deu um tiro no pé. Ele deu um tiro no pé ontem aqui, falando de uma forma figurada, e outra coisa. E ele perdeu até uma oportunidade de turbinar o canal dele. Se ele, pelo menos ele desse um ano para Deus mexer com o Geis, um ano, porque pelo menos todo mundo ia lá dizer, olha, desafiou o Geis e deu um ano de vida, ia ter aí 365 dias aí para o pessoal ir no canal dele. Mas ele falou que ainda hoje, então foi desmascarado, e eu quero dizer o seguinte, nós estamos lutando realmente na internet para que pessoas, principalmente humildes, se libertem desta mentira chamada religião. Somente até aqui. Simplesmente perfeito o seu posicionamento, tá? Eu gostaria muito de receber mais amigos aqui, como o Antônio, ele recebe 10 pessoas numa live. Infelizmente, eu só tenho um limite de estar com 6 pessoas, né? Para que eu possa colocar mais pessoas aqui, eu preciso ter
eu preciso estar pago isso aqui, né? Mas com a ajuda dos amigos, provavelmente, talvez eu consiga pagar o StreamYard um ano, pagar o StreamYard durante um ano. Só que ele é em dólar, entende? Então, ah, Jason, mas é barato. Não, é barato se fosse em dólar. E se eu tivesse recebendo em dólar, se tivesse nos Estados Unidos, seria barato, tá certo? Mas como eu estou em real, é bem caro. Então, a Carla Nascimento falou aqui, um grande abraço ao Jason e Antônio dos Novos Amigos, Denise e Giovanni, de BH, muito obrigado mesmo. É um valor que entra, que nos ajuda. Não é um valor que vem 100% para a gente, né? Ainda tem os bancos, o próprio YouTube, a porcentagem de todos. Então, eu tenho amigos aqui, o Consciência Racional, o Cláudio Souza, Jacinto Leite, que está aqui com a gente, né? Mas, infelizmente, eu vou ter que tirar alguns amigos aqui, tá bom? Para que eu possa receber os demais, porque, infelizmente... Aí o que acontece? Já falei o que eu tinha que falar, já dei o recado que tinha que dar. Então, eu vou dar a oportunidade aí para as pessoas entrarem, até porque, senão, a patroa vai me tacar o tamanco aqui. E eu quero deixar como recado final, cara, que é justamente... Tem pessoas que falam assim, olha, o Jason não me coloca na live. Cara, o Jason só pode receber 6 pessoas. Fica um monte de gente aqui embaixo, tá? Na galeria aqui esperando para entrar e não consegue, porque tem limite, gente. Isso aqui é pago. Lá no canal eu pago uma fortuna. Às vezes eu tenho prejuízo no canal por causa disso, por causa de estar trazendo livro, trazendo StreamYard para mais pessoas. Então as pessoas pensam assim, tô vendo aqui um monte de superchat, então os caras ali estão milionários. Não, às vezes a gente está pagando para ter aqui. E outra coisa, então pense nisso, tá? O Jason, ele tá aqui fazendo esse trabalho, então, porra, o cara tá com um limite aqui técnico, ele não pode colocar todo mundo. Todo mundo. Então, é uma limitação da máquina. E reforçando essa questão de que a gente tem que valorizar canais como o do Jason e dos demais amigos, porque o canal como o do Jason é um canal de coragem, é um canal de enfrentamento, porque antes ficava todo mundo quieto, era só, todo mundo ateu na dele, né? Já viu ateu na dele? É aquele que fala, só exatamente. Não mexo com religião, não. Respeito pra caramba. Só que, dentro desse cenário de país teocracia, nós temos que ter, sim, esse caras como o Jason, que fazem esse enfrentamento, que fazem esse combate, que vai na marcha para Jesus, que vai na procissão para Santa, como o Jason fala, para a boneca de gesso, né? E mostrar que nada disso é real, porque as pessoas, elas nascem e são doutrinadas desde a infância, quando estão na barriga da mãe, já começam a ser doutrinadas, a serem levadas às igrejas para jogarem água, né, com coisa que aquela água ali é mágica, tem superpoderes, e a pessoa vai crescendo na missa, já é ensinada a dar dinheiro para a igreja, né? Quando eu era criança, Jason, pegavam assim e me davam R$2, R$5, bota ali na sacolinha ali, ó. Vai lá dar dinheiro para a igreja. Então você já é doutrinado desde a infância. Então quando você cresce, que tem um canal como o do Jason, que fala, olha só, teu Deus existe? Teu Deus é o poderoso? Teu Deus é o bambambam? Bam, bam, então manda me matar agora. Manda acontecer comigo agora. Isso é um enfrentamento. Aqui, ó. O que muitas vezes acontece comigo, olha o que aconteceu. O novo pensador, que passou R$10 aqui do Superchat, muito obrigado, inclusive, falou o seguinte, fui expulso da barbearia onde eu moro, no bairro do cara. Olha como é que isso é ameaçador, sabe? Fui expulso da barbearia onde eu moro por ser um ateu. Olha só, pessoal, onde isso vai chegar? Parece que se nós concluirmos, Antônio, o ciclo, e chegar a 100% de ateu, parece, ou 100% de cristão, parece que vai haver um passaporte cristão. Você é cristão, sim ou não? Então, pou, assim como está acontecendo no Talibã, né? No Estado Islâmico, no Afeganistão, e por ali se vai, outros países mais fundamentalistas. Isso não pode acontecer. Profetas como o Nicásio precisam acabar. Entende? Ele está lá gritando, ele coloca uma caixa de som, ele coloca uma caixa de som, vai para as ruas gritar, arrependam-se cambadas de víboras, chamando as pessoas de víboras, como João Batista, um outro fundamentalista da personagem do conto bíblico, entendeu? Desafiando as pessoas, então chega o momento que nós também devemos usar com nossa energia, com nossa oratória, com nossa veemência e perguntar onde estão os deuses?
Onde estão os deuses para se manifestar? Ah, Jason, mas não é assim, tem que ser de forma filosófica, jurídica. Calma! Trabalhe de você de forma filosófica, trabalhe você de forma jurídica e deixe eu agir da praticidade, da objetividade. Entende? Então é isso, meu amigo Alexandre, Antônio. Entendeu? Muito obrigado, né, pela tua força aí, Antônio. Viu? Obrigado mesmo, cara. Valeu, gente. Obrigado aí pela participação de todos vocês. E é isso, vamos sempre dar uma força aí para esse cara aí, que esse cara merece. Ele tá fazendo coisas inéditas no ateísmo, tá? A gente tem que... Eu sou um cara que eu sei reconhecer, né? Quando, tipo assim, eu tô desde 2009 e eu nunca vi nenhum canal ateu fazer o que o Jason faz. De ir pra rua, de ir numa igreja, de trazer aqui pastores e desafiar, de desafiar para curar ao vivo, desafiar para acabar com a vida dele ao vivo... Desafia todo mundo e sempre aquilo, sempre nas ideias, nunca no pessoal, nunca ofende ninguém pessoalmente, sempre trazendo para o campo das ideias. Então, Jason, fica aqui meu carinho para você, meus parabéns. Obrigado por você ser esse cara inovador no nosso meio e eu espero que você cresça muito, meu amigo. Eu espero que essas pessoas que estão aqui nos assistindo, essas centenas de pessoas, quando que você imaginou que num país cristão um canal ateu estaria com centenas de pessoas assistindo simultaneamente e muitos cristãos estão assistindo a live e muitos cristãos estão dando razão para você, Jason. Isso aqui, que é uma coisa assim maravilhosa, tá aqui, né? É só você ter uma ideia. Fala com a patroa aí rapidinho, mas só para você ter uma ideia. Tá aqui, ó. Graças ao Jason, o Antônio, o Salatiel, o Rivanildo, hoje não há sombra de Deus. Como dizia Raul Seixas, viva. Então, quer dizer, Antônio, Carlos, Anthony, meus amigos, Alexandre, gente, vocês que têm canal, trabalhe com veemência, entendeu? Mostre a autoridade intelectual que vocês têm, o ceticismo que vocês têm. Não se intimide com a voz, com o grito do profeta, não. Se Silas Malafaia entrasse aqui agora, neste exato momento, eu estaria falando a mesma coisa, desafiando ele e desafiando a peste desses deuses que ele tem na mentalidade dele. E eu queria ver este cobrador de pedágio, que é o Silas e outros por aí se vai, cobradores de pedágio, eu queria ver o que esse empresário da fé, o que é que essa pessoa que é enganadora, que toma o dinheiro das pessoas, né? De forma psicológica. Eu queria ver o que ele ia falar. Aí você que está do outro lado, entenda. O seu padre pode vir aqui, o seu bispo, o seu arcebispo, o papa, a autoridade, o santo, o profeta, o apóstolo, o missionário, pode vir aqui, meu amigo, desafiar o vivo em cores. Eu fico feliz por pessoas vir aqui e dizer, Jason, ó, graças a você, graças ao Antônio, graças ao Antônio, graças a fulano, eu consegui me libertar e estou conseguindo me libertar. Entendeu? É essa daí. São coisas como essa aí que eu gosto de ouvir. Ô, Jason, já tô ouvindo até o pessoal falando assim, Jason Miranda. Eu vou ver Jason. O Jason Miranda. É sério, tipo assim, eles acham que o nosso canal é uma coisa só, aí falam o Jason Miranda. Verdade. Mas é isso, gente, obrigado aí, eu espero que... Valeu, vou sair para poder dar lugar para outras pessoas e para também não apanhar, mas é isso, Jason, muito orgulho de tu, cara, tu é um cara sensacional, obrigado aí ao Anthony, ao Rodrigo, que é um cara sensacional, ele e a Tia Teia. Hoje teve live da Tia Teia no canal do Alexandre, tá? Depois, quando acabar aqui, vocês vão lá. Esses canais também dá apoio, o canal do Anthony, o canal do Rodrigo, o canal do Alexandre. Galfken, prazer estar contigo aí, cara. Prazer estar com o Anthony, com o Rodrigo, com o Alexandre. E é isso, gente. Valeu, obrigado, Jason. Tu é um orgulho. Valeu, cara. Meu amigo. Obrigado, cara. Valeu. Para eu passar para o Alexandre logo, eu vou querer ouvir o Carlos. O Carlos está aí junto com a gente. Tá? Carlos, boa noite para você, meu irmão. E aí, o que você acha dessa patifaria toda que esse profeta do caos, esse professor do medo, esse pastor Nicásio, o que você acha disso daí? Parece que está mudo o seu Nicásio, ou Nicásio não, ou Carlos, você está me ouvindo bem? Acho que ele travou, hein? Eu tenho para mim que ele travou, mas eu estou vendo que ele está se movimentando um pouco, não sei, mas Carlos, você está por aí, meu irmão? Carlos, oi, se conecta com a gente aqui, por gentileza. Eu não sei o que está acontecendo, mas acho que... Ele caiu, não tirei, por favor, tá? Então,
Eu tenho outros amigos que estão aqui. O Jacinto está sem foto. Jacinto parece que é alguém que é cristão, tá? Mas está sem foto não vai entrar. Tá certo? Infelizmente, não vai poder entrar aqui. Tá? Se você quiser entrar, você coloca uma foto, tá? E aí a gente te recebe tranquilamente. O Alexandre Moraes! Alexandre Moraes! Como é que você tá, meu irmão? Tudo bem contigo aí? Satisfação boa? Boa noite. Pra mim que é uma honra, cara. Pra mim é uma satisfação estar participando aqui do teu canal, Jason. Uma ótima noite aí ao meu mano Antony, meu mano também tio Ateu aí. Grande abraço. O Carlos estava aí também, né? O Carlos, o dicionário ambulante. Tá conseguindo me ouvir, ô Jason? Tô te ouvindo bem, muito bem mesmo. O que é que você, cara, qual é o teu pensamento aí? O que é que você acha dessas asneiras aí, dessa loucura, dessa insanidade toda que essas pessoas fazem por obedecer, por imaginar que tem um Deus todo-poderoso e que esse Deus é soberano, enfim. O que, é que você tem a dizer sobre isso daí? Uma tremenda de uma barbaridade intelectual, né, meu mano Jason? Na verdade, um fanatismo fora do normal, né? E se a gente parar para analisar, cara, essas coisas acontecem por causa da pregnação, né, digamos assim, religiosa aqui no nosso país, né, cara? Infelizmente, vocês estavam até discutindo aí. A minha mana Lucia tá aí, ó. Tamo junto aí, Lucia. Rodrigo aí também, uma boa noite aí, meu mano. Então, o que é que acontece, cara? Você tava comentando aí, eu até notei aqui, meu mano Jason. Cadê? A respeito das questões de muitos ateus não militarem em favor do ateísmo, né? E agora está surgindo aí ateus que estão militando em favor do ateísmo. Muitos países, inclusive Antônio Miranda fez até um vídeo falando sobre isso no canal dele, muitos países não tem lógica, não faz sentido nenhum um ateu militar em favor do ateísmo. Por quê? Porque o ateísmo nesses países, a religião, nesses países, elas não são incutidas dentro da política. Verdade. Entendeu? Então, o que acontece? Católicos conseguem se dar muito bem nesses países com as pessoas que estão dentro do ateísmo, entendeu? Já não é o que acontece aqui no nosso país, por exemplo, o Brasil, né? Brasil aqui, a religião, ela quer a todo momento colocar todos os dogmas, né, dentro da religião incutidas ali dentro da nossa política e jogar a goela abaixo, como, por exemplo, aí a questão da homossexualidade, né? Do qual o rapaz estava falando aí, né? E mal eles sabem que a própria Bíblia, ela dá base para mostrar ali que o próprio Deus da Bíblia era a favor do homossexualismo, né? Que a gente tem o caso de Davi e Jonas. Inclusive, a gente fez até uma live, eu e o meu mano Francis Farago, fizemos uma live falando sobre esse assunto no nosso canal, né? No canal Além da Religião. E tem uma outra coisa também, meu mano Jason, que eu anotei aqui, que eu gostaria até de falar também. A questão da... Deixa eu ver aqui. Pastores e padres. Rapidinho. Eu só queria perguntar para o Antony e para o tio Ateu se eles me dariam aqui uma oportunidade para colocar mais uma pessoa aqui, rapidinho. Pode ser? E aí eu já volto. Já volto. Olha, ô Jason, tá? Eu já realmente, eu ia até pedir para você... que eu quero sair sim para dar oportunidade a mais pessoas aqui. Eu quero mandar um abraço a Jussi. Um abraço para você. Ela gosta muito do meu canal. Eu gosto muito de assistir live com você. O outro que entrou aí, um colega que entrou aí. Um abraço ao Alexandre, um abraço ao tio Ateu e todos aí. Vou continuar aqui assistindo e vamos arrebentar. Essa live está muito boa. Grato aí pela oportunidade, meu amigo. Pronto. Um abraço para todos aí. Fica na paz, um forte abraço para ti aí. Ei, meu mano Jason, e você falou aí da questão de muitos líderes religiosos tomarem dinheiro das pessoas, fazerem o que fazem, né? Essa tremenda lavagem mental, cerebral, né? E muitos fazem isso, sabe por quê, meu mano Jason? Porque, na verdade, muitos sabem que Deus não existe, cara. Entendeu? Porque se eles tivessem absoluta certeza de que existe esse inferno que eles defendem, de um espírito queimar, não sei como que um espírito consegue queimar, né, de forma literal, como isso, se eles acreditassem, se eles tivessem essa certeza de que esse inferno está ali para poder castigar, para poder queimar
as pessoas que diminuem as outras, que fazem pilantragem, prática de estelionatário, né? Charlatanismo e tudo mais, eles não faziam isso, meu mano Jason. Eles seriam os primeiros aí a temerem uma divindade, cara. Entendeu? Sim, então, na verdade, se a gente parar para analisar, os caras são mais céticos do que a gente, cara. E eles fazem Alexandre, isso por falta de caratismo. Alexandre, cara, Alexandre, para você ter... Alexandre, para que eu possa dar uma oportunidade para que o Luiz e a Jus possam falar, eles cometem adultério, fornicação, poligamia, eles cometem assassinatos, pastor que manda matar pastor por causa de um território, de um templo que está perto do outro. Vamos dizer assim, pessoas que estão cometendo as mais torpes e mais os crimes mais banais, e eles sabem que estão cometendo isso e não vão, e vão ficar isentos. Por qual motivo? Porque eles sabem que não existe Deus algum. Então eles são mais ateus do que nós. Concorda com isso, Jússi? Aliás, Jússi não, o Cláudio, que o Cláudio já estava aqui com a gente. E aí, Cláudio, o que é que você acha, cara? Ô Jason, a gente hoje estava mais cedo falando justamente sobre isso aí, na live do Alexandre, por trás aí dessa capa de religiosidade desse rapaz aí, se esconde uma pessoa mau caráter, porque a religião não molda caráter de ninguém, é uma pessoa ruim, agoreira, entendeu? Exclusivista e até perigoso. E só um momentinho agora, um silêncio, que é a hora que eu vou ler a palavra de Deus, para esse rapaz Nicásio, né? Já que ele defende a Bíblia como a palavra de Deus, só um momento, reverência agora, por favor. Vou ler aqui, Deuteronômio 18, capítulo 20, Alexandre é muito debochado. Porém, o profeta que presumir de falar alguma palavra no meu nome, que eu não lhe mandei falar, esse profeta será morto. Então, Nicásio, para ele a mensagem. Se você vivesse nesse período, você teria que ser morto, porque você, agora, dentro desse contexto, o profeta que falasse alguma coisa e não acontecesse, ele não era para ser respeitado, e dentro do contexto histórico e social daquele período, você deveria ser morto. Verdade. Entendeu, Nicásio? Essa é a Bíblia que você defende. É a palavra de Deus. Entendeu? Você trouxe realmente... O próprio Nicásio, sem saber, feriu algo, um princípio doutrinário, e positivo. Automaticamente ele acionou uma pena de morte para ele mesmo. Entende isso? Porque falar em nome de Deus, afirmar que foi Deus, e afirmar que foi Deus que falou, ele mente em nome de Deus e diz que foi Deus quando Deus já mandou, só para dizer que é profeta de Deus e receber elogio de alguém, aí ele mente em nome de Deus, e em nome de Deus diz no que não convém. Antigamente, era completamente apedrejado aquele que assim agia. Se a profecia falhasse, esse profeta morria. Mudou a dispensação. Aí ele diz, porque mudou a dispensação e Deus deixou para o final. Mas minta em nome de Deus que o senhor tem com certeza, irmão, é fatal. Né? É uma poesia. Ô, Jason, devemos ser sinceros. A gente então, pode... Tá... Desculpa, pode falar. Não, desculpa, tranquilo, pode continuar aí. Eu só tava só a gente tem que ter muito cuidado para a gente não generalizar, entendeu? Porque eu conheço muito cristão, gente boa, entendeu? Que tem um bom coração, mas são cristãos. Inclusive, tem um que eu gostaria muito, eu acho que eu cheguei até a comentar contigo no assim que você chegou de viagem, no teu zap, a respeito do Jacob, né, que é um judeu, e o Jonathan, o Alexandre conhece, é um amigo nosso aí, ele é um cristão, mas ele é muito racionalista, inclusive ele estava até aí no chat pedindo para entrar, mas eu até expliquei a ele, que está muito cheio a sala, né, assim, a gente não pode generalizar, que tem muita gente boa. Você, nós aqui não acreditamos em Hashem, mas o Ronaldo Jacob, ele trouxe uma explicação que ele ganhou o respeito da galera aí, inclusive eu mandei lá no teu zap lá o vídeo que ele participou aí da live com o Antônio, inclusive ele ganhou o respeito da rapaziada aí, e o Antônio ainda incentivou ele a criar um canal, e mal ele criou, tá com quase 400 inscritos, tá sempre participando das lives das pessoas. Pô, é um cara racionalista. O Jonathan, que é nosso amigo também, que a gente se discorda muito um do outro, inclusive o Alexandre está sempre debatendo com ele, mas é um cara inteligente, você vê que o cara tem um coração bom, é um cristão, a gente se diverge, mas ele tem todo o meu respeito. Você vai ter a oportunidade de conhecê-lo, de participar da sua live,
E você, por que eu estou dizendo isso? Porque a gente não deve generalizar. Mas o que eu estou vendo ultimamente nas lives aí, inclusive aquela moça que participou também, como você comentou aí, eu até comentei na live do Alexandre também, a moça capaz de chegar e falar, cadê uma... Gente, quer matar a mãe, matar se Deus falar no meu ouvido, eu mato a minha mãe. É. Gente, cadê o amor? É. Cadê o amor, cara? É, já subiu, tá, a religião parece que comeu o neurônio dessas pessoas, entendeu? Elas não conseguem defender aquilo que elas acreditam e partem para agressão, para ad hominem, foi o que aconteceu com o rapaz ontem, não soube defender aquilo que ele professa com tanto vigor e acabou te proferindo aí coisas ruins. Né? Mas como eu te disse, se fosse dentro do período bíblico da Bíblia que ele defende, ele deveria ser morto, apedrejado. Cláudio, sabe o que fala. Cláudio, para a oportunidade, nós temos aqui o Jacinto, não sei se ele está todo mascarado aí com chapéu e tal, tá... mas só para você ter uma ideia, aqui a Bíblia em Deuteronômio, escuta bem, por gentileza, você que está em casa agora, entenda por que a Daniele disse que mataria a própria mãe se Deus falasse ao coração dela, se Deus falasse no ouvido dela e ela testificasse que era Deus, então ela mataria. Entenda bem, por quê? Deuteronômio capítulo 13, veja como é que esses textos... Tem alguém com o celular ligado aí? Deixa eu ver aqui. Então, olha o que diz o texto aqui, ó. Capítulo 13, versículo 6, diz assim, ó. Quando, olha só, olha a banalidade, Cláudio, Jussi... RC, Alexandre, olha a banalidade, coisas triviais. Quando te incitar teu irmão, filho da tua mãe, quando te incitar teu irmão, filho da tua mãe, ou teu filho, ou teu filho, ou tua filha, ou a mulher do teu amor, quer dizer, a mulher que você ama de todo o seu coração, do teu amor, ou teu amigo que te é como tua alma, aquele meu amigo que eu digo, esse cara aqui eu coloco a mão no fogo por ele. Olha o que a Bíblia diz. Amigo como tua alma, dizendo-te em segredo, vamos e servamos outros deuses que não conheceste, nem tu nem teus pais. Dentre os deuses dos povos que estão em redor de vós, perto ou longe de ti, desde uma extremidade a outra, até a outra extremidade, não consentirás. Olha só, se Deus parasse aqui, tudo bem. Quando alguém, Jussi, chega para uma pessoa e diz, olha, vamos à testemunha de Jeová hoje, vamos ao Salão do Reino, vamos à CCB, vamos à Igreja Católica, olha o que diz aqui, ó, não consentirás com ele, nem ouvirás. Aí agora vem o mandamento. Nem teu olho o poupará, nem terás piedade dele. Aí pergunto, piedade de quem? Da tua mãe. Não terás piedade de quem? Do teu pai. Não terás piedade de quem? Do teu irmão, do teu melhor amigo. Não terás piedade dele. Nem o esconderás. Olha isso que Deus está dizendo. Não consentirás. Não pouparás os teus olhos diante dele, não terás piedade dele, nem o esconderás. Quer dizer, quando alguém chegar para me chamar... Parece que minha conexão caiu aqui, pessoal. Não, eu estou errado. Caiu minha conexão aqui, RC? Tá dando para ouvir aí, tranquilo? Normal. A minha conexão caiu, pessoal? Não. Você está ao vivo, Jason? Não, tá funcionando direitinho. Agora caiu. Agora caiu. Jason, sua... Caiu. É, o Jason agora caiu. Hein? Olha, tem um anônimo na live, né, Jacinto? Satanás, às vezes, passa do limite. Parado aí. É o diabo. É o diabo. Queria ver a cara do diabo, por favor. Poxa vida, ó. Não, o diabo não quer se mostrar pra mim. É o diabo meio tímido. Olha o diabão, Luci. Olha o diabão aqui, ó. Tá igual o Alexandre, tá igual o Zé Pinto com esse cabelinho, hein? Voz tá igual o Zé Pinto com esse chapéu, hein? Voz mexer não mexe aqui com o papai. Voz mexer vai dar um pau, hein, cara? Seu chupa-chupa.
Olha aí. É o Alexandre. Ah, ele. Esse é o famoso? Bom. Pô, eu falei demais, mano. Vamos até o Jason voltar. Vocês querem continuar no assunto? Ah, bom, o Jason já voltou. Ô, Jason. Aê. Tá me ouvindo, Jason? Jason, ouvindo. Me perdoa, tô ouvindo. Meu mano, eu vou ter que me retirar. Até é bom que eu vou dar espaço pra galera entrar aí pra participar também. Valeu, meu camarada. Ô, Alexandre, obrigado, cara. Valeu pela tua participação. Agradeço muito pela tua presença, cara. Estamos aí no Estamos aí no WhatsApp aí pra... firme e forte. O pessoal aí, tá bom? Tamo junto. Alexandre, valeu, cara. Alexandre, o Alexandre. Oi. Aí de blusa preta, chapéu preto e esses anéis, tá lembrando o Zé do Caixão. Zé Pilintra, pô. Zé Pilintra. Capoeirista, meu mano. Vamos que vamos. Um abraço. Então, obrigado, meu querido. Obrigado. Valeu, então, pessoal, somente para eu terminar, aí diz o seguinte, olha, o versículo 8, não consentirás com ele. Não consentirás com ele. É, nem o ouvirás, nem teu olho para parar, nem terás piedade dele, nem o esconderás, mas certamente o matarás. Mas, certamente, essa palavra é muito pesada, Jussi. Cláudio, RC, já sinto, essa palavra é muito pesada, mas certamente matarás, a tua mão será a primeira contra ele para o matar, e depois a mão de todo o povo para o apedrejar. E com pedras o apedrejarás. Eu pergunto, gente, uma morte tão horrível dessa, pelo quê? Simplesmente porque o cara convidou o outro para ir para outra religião. Simplesmente porque o cara convidou o outro para poder... e para um culto de um outro Deus ou qualquer outra coisa. Você entende isso? Então, quando a gente vê essas pessoas, realmente a gente precisa correr delas. Eu estou aqui com o Jacinto. Jacinto, você está todo aí, rapaz. Me explica aí, você é cristão? Você é cristão? Rapaz, você... Boa noite, eu sou cristão. Boa noite. Certo, e você estava querendo participar da nossa live, até mesmo colocou algumas coisas lá que queria participar. Qual é a sua posição? Rapaz, eu tava vendo a sua live, né, bem no iniciozinho, quando você tinha comentado. Rapaz, eu fiquei indignado com aquilo que aquele cara falou. Como, tipo assim, eu sou cristão, entendeu? Mas, tipo assim, certo. Eu não aceito essas coisas que esse pessoal que se diz ser cristão faz. Que, tipo, é como se ele tivesse, de algum jeito, menosprezando a nossa religião. Porque a gente prega o evangelho, mas não é desse jeito, entendeu? Rapaz, aquilo me deixou muito indignado, sinceramente. É isso aí que acontece. Só para você ter uma ideia, o Jacinto, esse rapaz, olha só. Pô, mas também é justiça, né? Não, mas ele tá falando que ele é... Vai me visitar, todos aí, o público aí dele aí, ó. Eu tenho um canal no YouTube. Eu tenho um canal no YouTube, o meu canal... Deixa eu falar. Eu tenho um canal. Eu tô dando pra você eu agora. Não, eu tô falando. Calma aí, calma. Deixa você falar agora. Jesus, vamos deixar ele falar rapidinho. Calma aí. Vai lá, Nicasso, explica aí. Vai lá. Deixa o Espírito Santo trabalhar em você, irmão. Vai lá. Ó, todos os. O Antônio é humilde, muito humilde. Gostei da humildade do Antônio. Amém. Olha, irmão. Só. E eu vi, olha, o Jesus falou que ia lá vai me visitar, né? Mas. Ai, meu Deus do céu. E eu tenho um canal no YouTube, eu quero ver se ela me visitar. Se não me visitar, eu vou te desmascarar na internet. Vamos ver. Assim como Elias desafiou os profetas de Baal, eu desafio esse Alá seu, esse Deus pagão. Eu desafio o seu Espírito Santo de bosta. Eu desafio a merda do seu Jesus, o corno do seu Jesus, eu desafio o seu Deus, o Jeová Jirê, o Senhor dos Exércitos e toda a porcaria de anjos que existem, para que eles possam me visitar hoje à noite. Porque se essas merdas dos seus deuses, ô supersticioso, se essas merdas dos teus deuses que simplesmente povoam a tua imaginação de ignorante, se essas coisas não acontecerem, eu também vou falar de você na internet. Sabe por que vou falar de você na internet? Porque seu Deus é um bosta, que não serve pra porcaria nenhuma, e que envia representantes que são pessoas que são desestruturadas mentalmente, psiquicamente, intelectualmente falando, e que não tem como se defender e defender a sua própria crença. Agora pode ir. Tá feito o desafio. Manda a merda do seu Deus. Manda a merda do seu...
tá marcado pra hoje essa merda. Tá marcado. Assim como Elias. Assim como Elias desafiou. Então me desafio hoje. Me desafio hoje. Assim como Elias desafiou o profeta de Baal. Assim poderá. O que acontecerá contigo ainda hoje. Hoje. Poderá o que acontecerá contigo ainda hoje. Não vai, ainda hoje, não tu vai. Verá o que acontecerá contigo. Escuta, todos que estão aí, escuta, todo público, eu vou te dizer. Deixa eu falar, todo público que está aí ouvindo, todos que estão presentes são testemunhas. O que acontecerá com o Jesus ainda hoje, neste dia? Tu desafiou Deus, o Senhor dos Exércitos, rapaz. Tu desafiou Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Tu verás. Eu tô chamando o Deus. Então ele falou: tu verás. E eu estou até agora, neste exato momento. Viu? Não aconteceu nada. Você desligou aí, Jason. Tá me ouvindo agora? Bacana? Agora sim. Tá ótimo. Ó, agora. Já era não, Deus não, se manifestando aí, hein? Pois é. Então, já sinto leite. Justamente isso daí, meu irmão. Entende? Infelizmente, as igrejas, você como cristão, as igrejas, elas estão tomadas por empresários. E aí esses empresários geram gerentes que vão tomar conta dessas obras. Aí esses gerentes têm que dar resultado a essa empresa. Aí tem na que trabalhar com a cidade. Na minha opinião, a igreja hoje não é como antigamente. Porque se você for parar para analisar a igreja antigamente comparada com a de hoje, está totalmente diferente. O que a pessoa chama de igreja, eu chamo de empresa. Porque não tem lógica. Como é que você vai para a igreja e até mesmo os pastores, véio, te cobra para você dar dízimo? Eu acho isso uma vergonha. E para fazer o quê? Para fazer nada. Porque o dinheiro eles não pegam para fazer melhorias tanto na igreja ou para ajudar as pessoas. É para benefício próprio. Rapaz, eu, sinceramente, às vezes eu fico pensando mesmo, realmente, se vale a pena continuar sendo cristão ou não. Não vou mentir. Exato. Então, o que eu te digo, o que eu digo para você, você tem quantos anos? Eu vejo eu que você tem jovem. 18 anos. 18. Então, brigadão por você estar seguindo nosso canal, estar aqui com a gente. Se você não é inscrito, inscreva-se. Esteja com a gente. Vai receber todo o nosso apoio. Estamos aqui democraticamente para tratar de ideias. O que a gente está falando, é quando eu chamo um Deus de um cara desse daí, disso ou daquilo, eu não estou querendo blasfemar contra alguma coisa existente. Eu estou querendo colocar em xeque o que esse cara passou a vida toda acreditando. Entende? Tá, então, eu preciso ser veemente com ele, eu preciso ser incisivo e cirúrgico com ele, porque senão ele não acorda. Eu quero agradecer aqui a Lucas Bas, que se tornou membro agora, obrigado pela sua força. Agradecer também ao Cláudio Loyola, que está sempre com a gente, obrigado pelo superchat. Exu Meia mandou R$2 e falou: já sinto leite. Sacanagem. Bom, brincadeira, a galera gosta de brincar, viu, Jacinto Leite? Mas é só porque a galera gosta de brincar mesmo, tá bom? Aqui o pessoal é bem humorado, é bem divertido. O Francisco também. Isso aqui é o quê, o RC? Quando aparece assim, é o quê? Became member? Ele acabou de entrar como membro no seu canal. Você é membro. Ah, rapaz, que legal, que bacana. Então, obrigado. Vocês têm que dar o bem-vindo. Então, bem-vindo. Muito obrigado pela sua presença e seja muito bem-vindo, como a Jússi mesmo falou, tá bom? Então, o que eu recomendo para você, meu irmão Jacinto, reflita, meu irmão. Reflita. Só isso. Tenha consciência. A consciência racionalista está aqui para falar isso. Tenha consciência, tenha maturidade, entendeu? Pense por você mesmo. A Bíblia está recheada de preconceito, de discriminação, de racismo, de poligamia, de escravidão e de tantas outras coisas. É por isso que quando nós trazemos os teólogos aqui, para debater, certo? Eles dizem: ah, mas tem coisas que Deus é mistério. Não, Deus não é mistério, é simplesmente coisas inexplicáveis. São coisas que eles não sabem explicar. Tem certas coisas que ninguém consegue explicar, o ser humano mesmo em si não consegue explicar. Tudo atribui ao sobrenatural. Fala que, ninguém explica Deus e tudo mais. Como, gente? Pelo amor de Deus. Tudo tem uma lógica, tudo tem uma explicação. Aí eu fico vendo essas pessoas que se dizem ser crentes, aí tenta debater, não consegue, não tem, assim, uma resposta concreta. Rapaz, eu fico indignado com isso.
Eu tava até assistindo uma live sua. Rapaz, eu fiquei, nossa, chocado. Muito, você é muito um cara muito inteligente. Então, assim, o que a gente quer, na verdade, não é demonstrar ou mostrar algum tipo de conhecimento, nada disso. É somente para que a gente possa ter um discernimento, Jacinto. É só questão do discernimento. Mostrar para as pessoas que essas crenças, infelizmente, malucas, elas não têm discernimento nenhum, não tem como a gente compensar isso dentro da realidade. A realidade vai massacrar a fé. Independente de qualquer coisa, você pode acreditar, Jacinto, você pode acreditar agora e dizer que Deus é com você, que Jesus ressuscitou, tudo mentira. Por que mentira? Porque ele falou, eis que estou convosco todos os dias, eis que estou convosco todos os dias. É um prazo de 24 horas, para ele estar com você um prazo de 7 dias, são 4 semanas por mês, entende? São 12 meses no ano, e aí quando ele fala que ele está contigo todos os dias, para quem ele falou isso? Ah, Jason, ele falou, foi para os discípulos, exatamente, não falou para vocês. Então, por que ele não falou isso para você? E por que Jesus não se manifesta já que ele está com você? Poxa, uma criança, cara, acorda. Uma criança está dentro de uma igreja, brincando num pátio da igreja, ali num estacionamento, num pátio, brincando com as demais. Sai um presbítero do banco. O presbítero sai do banco onde está sentado, no púlpito, vai até o estacionamento da igreja. Ele chama aquela criança, Jacinto, leva aquela criança para um lugar mais afastado e mal iluminado, e ele estupra a criança, cara. Olha isso, meu irmão. Aí, e cadê Deus nesses momentos? Exato, tu tem que se perguntar, cara. Quando algum adolescente, algum jovem da tua idade perguntar, ah, mas Deus tem os seus planos, que plano é esse, mirabolante, ridículo, horrível? Você teria um plano desse para o teu filho? Não, não teria. E por que Deus, que é superior, tem? Poxa, por favor. Entende? Então, como é que um cara desse que sai de lá, ele não deveria ser exterminado? Porque Ananias e Safira foi por causa de uma mentira. Ananias e Safira por causa de uma mentira. E hoje tem pastor que pega a secretária, que pega a tesoureira, que pega pastores com pastores homossexuais em cima do púlpito após a Santa Ceia. Após a Santa Ceia, vão para motéis traírem suas esposas, seus esposos, tá certo? E diz, tem mulher aqui próximo da minha casa que é cristã pra cacete, Jussi. É cristã. Coloca 3 calcinhas, coloca 4 saias, 3 camisas, uma burca. Mas tá falando mal do marido, tá querendo saber da vida da se o cara lá tá casado, se não tá casado, se vai sair com ela, se não vai sair, entendeu? Se vai pro motel quando vai. Entende? Se o cara está disposto a realmente chegar junto, entende? Então quer dizer, e cadê essa justiça? Cadê essa coisa? Não acontece. Aí eles levam como o Nicasio tirou o vídeo do ar. Tirou o vídeo do ar, mas deixou claro lá para mim que eu vou pagar no juízo final. Isso é ficção, cara. Eu vou pagar no juízo final? O juízo final vai ser quando? 2000 anos já passaram. RC, 2000 anos já se passaram. E essa história de que juízo final, as duas testemunhas, o arrebatamento da igreja, a ressurreição dos mortos, eu tenho um estudo, cara. Eu tenho um estudo aqui. Eu tenho um estudo, RC. Rapidinho. Eu tenho um estudo aqui onde eu demonstro no meu vídeo a farsa da volta de Jesus. Eu demonstro com todas as palavras que Jesus falou que voltaria naquela época. Tá lá, eu quero que os teólogos cheguem, peguem meu vídeo e refutem. Ninguém refutou meu vídeo até agora. Ninguém refutou esse vídeo até agora. Fica difícil. Jesus falou que voltaria lá naquela época, naquele século. E aí, por que não voltou? Aí tem os preteristas parciais e os preteristas completos e parciais, que dizem, não, Jesus voltou no ano 70. Olha o que eles querem inventar. O cara, para ser cristão, tem que ter lógica com ele. O cara tem que ser demente, porque ele diz, não, Jesus voltou no ano 70. Ele prometeu que voltaria e voltou. Aonde que ele voltou no ano 70? Aonde foi que o sol se escureceu, que a terra se explodiu, que grandes climas aconteceram? Cadê que os mortos ressuscitaram? Não, tudo isso é figurado. Tudo isso é figurado. Jesus voltou, estava lá. E fazendo o que agora? Nós estamos no milênio. Olha o que eles dizem. Nós estamos vivendo o milênio de paz.
Um milênio de amor, onde não há dor, ranger de dente, onde não há problemas. Nós já vivemos um milênio. Aí eu digo, putz, então quer dizer que eu estou vivendo já no milênio. Jesus voltou nos 70 e eu já estou vivendo o milênio já. Então, quer dizer, não dá para ouvir religioso, Jússi. Não dá para ouvir religioso, Jacinto, RC, o Cláudio, consciência. Não dá para ouvir religioso. Entendeu, meu irmão? Pode falar. Olha, Jason, o livro de Joel, escrito há aproximadamente 2.800 anos, aproximadamente isso, já falava desse juízo final, já falava do fim dos tempos. Veja o que diz aqui, que eu separei aqui, ó. O livro de Joel, no capítulo 2, parágrafo 1 e 2, tocai a trombeta em Sião e clamai em voz alta no meu santo monte. Tremam todos os moradores da terra, porque o dia do Senhor vem, já está perto. Dias de treva e de escuridão, dias de nuvens densas, como a alva espalhada sobre os montes e papapá, um monte de besteira, falando aí desse tal do fim do mundo. Veja também, ainda no capítulo 2, nos parágrafos 30 e 32, e mostrarei prodígios no céu e na terra, sangue e fogo e colunas de fumaça. Aí vem aqui a parte incoerente, escrita por pessoas totalmente ignorantes, sem nenhum um conhecimento de astronomia, nada. Veja, o sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E há de ser que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo, porque no Monte Sião e em Jerusalém haverá livramento. Assim como diz, papapá. Toda essa besteira. Exatamente. Exatamente. Entendeu, Recê? Então quer dizer, Daniel, escatológico, livro escatológico do Antigo Testamento não se cumpriu. Jesus não conseguiu cumprir esse livro escatológico. Entende? Então, os dias e as semanas de Daniel, quando estavam na época de Cristo, disseram, não, vai ter que se cumprir agora. Então, inventaram Messias de todos os lados, de todos os lugares. Começou, então, a vir Messias de tudo quanto é tipo de lugar, dizendo, eu sou o Messias. Enfim, então, nenhum se enquadrou, porque era para trazer um reino de paz. E 2000 anos, será que aquelas semanas de Daniel, até agora, 2 milênios, 20 séculos, não conseguiu se concretizar? E cadê esse Messias? Ah, o Messias veio, morreu, ressuscitou e subiu para o céu e foi embora de novo. Acabou, agora você vai ficando crendo nele, acabou. Então ninguém quer questionar esse negócio? Não pode, não tem condição não. Eu quero agradecer aqui ao Francisco Xavier. Francisco Xavier, seja muito bem-vindo. Ô, Cláudio, já tá indo? Obrigado, Cláudio, pela sua participação, meu irmão, viu? Vou me retirar também, viu, Jason? Muito obrigado aí. Tá bom, meu irmão. Valeu, cara, te agradeço. Obrigadão pela força e, ó, pensa, cara, pensa. E se puder, traga os jovens para esse canal aqui, tá bom? Fica na paz. Então, o professor, inclusive, tá aqui com a gente, tá? O professor José Neves. Eu queria ouvir o que é que a Jússi tem a dizer. Jússi, por gentileza, minha querida. Você está aí calada. Oi. Aí, poxa. Você fez uma pergunta antes, duas coisas, né? Primeiro, eu queria comentar sobre a violência, porque aquele discurso ali, a impressão que ele passa para a gente, tá? Lógico, eu estou julgando a pessoa por uma única aparição, mas essa aparição, ela deixou impressões, certo? E essa violência dele, tá? O Fábio de Oliveira, ele fala muito que quando o cristão, ele fala para você que por você não acreditar no Deus dele, você deveria ir ao inferno, é porque a vontade real dele, na verdade, é pular no seu pescoço e ceifar a sua vida, tá? Sim, sim. E aí, como ele não pode fazer isso, porque existe uma lei, porque ele vai ser pego, porque N motivos, aí ele lança essa cartada do a maldição máxima que eu tenho no meu arsenal, é a minha última bomba. Se não funcionar, é só eu matando mesmo. Exatamente. E aí é a violência. Aí eu fico pensando que é aquele tipo de pessoa que, se ele não mudar a forma como ele pensa, a construção de pensamento, a forma como ele lida com a própria raiva, tá? Porque a gente ainda tem uma outra questão.
eu vi o Antônio falando sobre não desejar o mal dos outros e tal, né? Veja, eu, enquanto, aspas, né, apateísta, que eu descobri que eu sou apateísta, Jason. O tio Ateu que falou. Eu não estou obrigada a essa culpa cristã, que é o quê? O cristianismo fala que você tem que desejar o bem do inimigo, tá? O Kant fala que você tem que fazer o bem de forma que, sob qualquer ângulo que essa a tua atitude seja olhada, ela seja o bem em si, ele tem que ser universal. Eu não concordo com isso, porque assim, ó, tem aí uma pessoa que está ativamente contribuindo para o mal de todos, tá? Quem for parar essa pessoa está fazendo um mal para esta pessoa, certo? Uhum. Ó, eu tô indo aqui com tudo em você. Quem se interpuser aqui no meio tá se opondo a mim, ele está sendo um acusador meu, uma oposição a mim, então está me fazendo mal. Mas e as pessoas que eu estou salvando quando eu me coloco no meio do caminho e impeço essa ação de chegar até as vítimas? Então, essa culpa cristã de ai, não desejo o mal, blá, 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 eu não tenho esse problema. Eu só acho esquisito que as pessoas cristãs, elas pregam isso, certo? Mas elas não vivem. Não vivem, não tem vivência. Não vivem e ainda ficam com... como eles não administram bem essa questão da raiva e da indignação, o que acontece é um combo de recalque que, quando explode, a gente tem que ficar muito feliz que explodiu dessa forma como foi com você. Porque pensa, se esse cara perde essa cartada dele do inferno, eu tenho um certo temor pelas pessoas que estão ao redor dele, porque um cara desse vai pegar uma criança e vai espancar, vai pegar um animal de estimação dentro de casa e vai torturar, vai bater na esposa, na sogra, num adolescente mais fraco. Por quê? Porque ele não está lidando bem com o seu interior. Ele não está administrando os seus próprios sentimentos. Hoje, ele consegue externar nessa forma e ele se sente poderoso. Por quê? Porque no meio dele, não ele em si, mas assim, no meio ambiente que o cerca, essa palavra dele tem um certo poder. Aqui, por exemplo, eu fiquei olhando assim, tipo... Mano, a gente nem acredita nisso, cara. Sério, mano. Só vai, entendeu? Para de passar vergonha, cara, na boa. Mas lá no meio ambiente dele, isso que ele falou tem um valor tremendo. As pessoas acreditam nisso, elas se deixam manipular, elas se deixam manietar por esse discurso. Então ele ainda sente Verdade. Que tem um certo poder. A hora que ele sentir que isso não tem nada e se ele não mudar, ele vai partir para cá, ó. Porque é isso que eles fazem. É só você ver. Tá? Isso é verdade. Tem violência doméstica com mulheres evangélicas? Não é de graça. Não é porque, nossa, não. É por causa desse tipo de comportamento que é incentivado. Né? A gente não sabe lidar com a própria... Não entra em contato com as próprias emoções, não reconhece, não faz exercício nenhum de meditação, de pensar, e aí quando perde a tábua, ou quando perde o medo da tábua de salvação, que seria Deus, né? Mas tá, a outra pergunta Verdade. Que você fez e que eu queria responder, não sei se você quer fazer uma rodízio e depois eu respondo? Tá aí? Pode ser, tá ali, rapidinho, vem. Aqui, por exemplo, Jússi, eu tenho aqui a Carla Nascimento, tá dizendo o seguinte, Jason, o Giovanni, de Belo Horizonte, veja o que aconteceu, ó. O Giovanni de Belo Horizonte está muito feliz por ter enviado hoje as apostilas para você. Estamos ansiosos pelos novos vídeos com todo o conteúdo novo que terá. Muito obrigado pelo canal. A Carla está falando de duas pessoas, a Denise, olha só, a Denise e o Giovanni. Poxa, eles entraram em contato comigo, a Denise e o Giovanni. Ô Jason, meu marido trabalha aqui com grandes máquinas de impressão, né? Aí eu falei, poxa, que legal, que bacana. Falou, Jason, se você quiser, a gente pode fazer o seguinte, você manda pra gente um material que você quer imprimir, entendeu? E aí a gente, poxa, vai lá e imprime pra você e te manda. Falei, cara, que ajuda maravilhosa. Aí o que foi que eu fiz? Eu mandei muitas apostilas que se eu fosse pagar,
se eu fosse pagar, eu não teria condições. Daria mais ou menos aí uns R$700 só de apostilas. Eu mandei essas apostilas para eles. Eles imprimiram a apostila, entende? Mandaram para mim, entendeu? Já está nos correios já. Quer dizer, isso é uma ajuda, pessoal? É uma ajuda, entendeu? Porque imagina só, eu não tenho condições de chegar para comprar os livros que eu preciso. Eu preciso de alguns livros? Preciso. Mas não é todo mundo que ajuda. O Cláudio Loyola falou o seguinte: vamos mandar o superchat para o Jason aumentar participações nas lives. O trabalho dele merece. Muito obrigado, meu querido. E aqui, ó, tá aqui, ó. Olha aí, ó, pra vocês terem uma ideia, ó. Olha as apostilas aí, pessoal. Tá vendo? Olha o tanto de apostilas aí, ó. Isso aqui tudo, para vocês terem uma ideia, todas essas apostilas aqui, ó, eles imprimiram para mim. Olha, isso aqui é o vídeo, tá vendo? Com a apostila aí, ó, toda prontinha, tudo bonitinho aí, ó, tudo aí, ó. Impresso. Quer dizer, é uma força que essas pessoas nos dão para que a gente possa chegar cada vez mais longe. Entende? Eu preciso da sua mão, eu preciso da sua força, eu preciso que você realmente possa me ajudar para que eu possa chegar mais longe. Se eu sou uma voz que represento você de alguma forma, então, cara, você está aí do outro lado, nos dá uma força para que a gente possa continuar. Está aí, ó, o vídeo mostrando apostila por apostila. Aí eu pergunto, quanto RC, consciência aí, professor José, entendeu? Quanto que eu pagaria aí, Jussi, por essas apostilas todinhas para fazer? Cada apostila com 200 páginas, 300 páginas. Como é que eu vou imprimir isso? Não dá, entendeu, pessoal? Então, deixa eu ouvir aqui rapidinho. Rodrigo Filosofia, você é cristão, meu irmão? Ou não? E aí, Jesus, boa noite aí pra vocês aí da live. Boa noite, boa noite, meu irmão. Então, Jesus. Olha, Jussi aí mandou um super strike, sticker. Obrigado, Jussi. Sticker. Ah. E tá aqui comigo. Obrigado, querido, agradeço. Sim, Rodrigo, pois não, meu irmão. Então, eu fui criado dentro de um ambiente cristão. Desde pequena, acompanhando a minha família. Só que teve um tempo, com 14 anos de idade, eu pregava para as pessoas nas ruas, né, e tudo mais. E aí, o que acontece? Aí chegou um período que, assim, dentro dessas igrejas, sempre existe um estigma, um impulso para tentar fazer com que a gente seja um missionário, seja esse pregador itinerante em cima do púlpito, dos judeus do Camboriú e essa coisa toda. E eu perguntei para um pastor sobre como é que a gente fazia para ser um missionário lá com 14 anos de idade. Aí ele pegou e disse assim: olha, pega 3 copos de água de coco. Aí eu reparei, né, achando que eu sou otário. Aí eu peguei, coloquei água de coco, entreguei para ele, tudo bem, ele bebeu os 2 copos de água e jogou o outro. Não, essa água aqui tá ruim. Jogou fora, eu olhando aquilo ali. Depois eu perguntei para ele como é que faz para ser missionário, só tem que fazer um curso de bibliologia, não sei o que, tem que conversar com seu pastor permitir fazer isso, aquilo, outro, e fazendo isso, aquilo, outro. E aí eu fui vendo que aquilo que a Bíblia fala sobre pregar o Evangelho passou por uma coisa muito mais, digamos assim, institucional, e isso prejudica quem realmente quer ajudar, quer contribuir, quer realmente botar a coisa para ir para frente. E aí eu já tinha colocado alguns jovens, né, na igreja, e aí depois e percebendo com o tempo, e aí chegou o tempo de batismo. Eu não sou batizado, né? E chegou um tempo de batismo e o pastor disse: não, eu só vou batizar depois que nós fazermos esse churrasco aqui. Aí eu fui reparando todas as atitudes. Aí eu peguei e no dia do culto à noite, o cara disse assim: um jovem veio aqui perguntar como é que a gente faz para ser missionário. Eu queria que ele trouxesse mesmo uma alma aqui. E o idiota precipitado, né, achou que eu não tinha colocado alguém lá. Aí, cara, essa palavra foi como uma espada dentro de mim, entendeu? Tam,
me bateu. Só que depois, com o tempo, revelou-se a mim o seguinte: poxa, que bom que ele fez eu sair. Porque ele disse assim: poxa, cara, aqui não dá para tudo, deixa para nós aqui, que a gente somos lobo aqui, cara. Então, um cara bacana, sai daqui, entendeu? Deixa só nós aqui. Então, assim, cara, virou uma espécie de comércio e todo aquele teatro, eu peguei e saí. Eu saí, aí eu... E você abandonou, então, a sua denominação religiosa. Qual que era a sua denominação? Era... Aí depois disso... Não, me perdoa, falhou aqui para mim, me perdoa. Tu pode repetir, por gentileza? Assembleia. Assembleia de Deus. E Assembleia de Deus. De onde? Você é de onde? Eu sou de Altamira. Altamira, Pará, é isso? Maranhão. Maranhão, tá certo. Isso. E hoje você se encontra um pouco melhor, um pouco mais liberto, um pouco mais maduro, mais consciente, mais destemido, como é que é? Então, Jace, assim, ó, depois dessa pegada minha dentro do cristianismo, dentro dessas denominações, eu fui para uma outra vertente, que é um rumo mais, digamos assim, de artes ocultas, do ocultismo e essa coisa toda. Uhum. Só que com o tempo, eu consegui discernir duas coisas, entre a minha busca de descobrir o que é que está por detrás dessas coisas, o que é que efetiva a magia, uhum. E a outra parte foi as bobagens que eu vi, que eu digo assim, não, eu não tenho que perder tempo com essas bobagens. Eu vou ter esse ritmo aqui de buscar o que é que está por detrás, o que é que faz isso acontecer, entendeu? Então, dentro disso aí, digamos assim, de uma prática de experienciar com essas artes ocultas para tentar, digamos assim, obter conhecimento, obter revelação, obter essas coisas assim. Uhum. E assim, e com o tempo, a gente amadurece, e aí eu fui entrando mais para uma parte filosófica, entendeu? Aí eu fui lá visitar os neoplatônicos, visitar Platão e todo esse conjunto da filosofia, do qual a minha mente expandiu, e eu não consigo ficar fanático, entendeu? Beleza, ótimo, ótimo, muito bom. Eu quero, inclusive, o Marcos falou o seguinte: Jason, eu quero contribuir, mas não sei como fazer, como posso me comunicar com você? Olha, você faz o seguinte, Marcos e o grande público que está sentindo essa dificuldade. Eu tenho aqui esse e-mail que está passando aqui embaixo. Ó. falaateu@gmail.com. Eu respondo todas as pessoas que me mandam e-mail, que conversam comigo. Eu tento ser o máximo presente, tá? Então, esse aqui é tanto o Pix, tá? A chave Pix, como também é o meu e-mail, que eu respondo todas as pessoas. Meu irmão, eu quero muito, Rodrigo Filosofia, agradecer a você pela presença. Eu vou dar uma oportunidade aqui para o professor, tá? E para o Consciência Racionalista. Então, muito obrigado mesmo por você estar aqui com a gente, meu irmão, viu? Alô. Um forte abraço para você, cara. Tchau, tchau. Tchau. Então, professor José Neves, uma das maiores autoridades aqui dentro do ateísmo, rapaz. O cara é um conhecedor maravilhoso das escrituras. Enfim, escritor também. Tá? Conferencista. Então, professor, nós estamos falando, não sei se o senhor está acompanhando aí o nosso trabalho de hoje, onde um profeta, pastor também, ex-membro da igreja Deus e Amor, disse que Deus teria um encontro fatal comigo, né? Então, esse encontro fatal daria-se dentro de um período de 24 horas. É evidente que, assim, eu já recebi várias ameaças, várias coisas, enfim. Mas o senhor, como professor biblista, porque eu sou um biblista, o senhor conhece Bíblia como ninguém, qual é a posição que o senhor teria para dar para uma pessoa dessa, um ensandecido desse daí, professor?
Olá, Jason, Jussi, RC, Consciência Racionalista, o seleto público. Muito boa noite para todos. Jason, primeiramente, eu estava me sentindo muito bem assistindo ali os participantes, cada um colocando seus posicionamentos, mas eu não tinha visto a gravidade desse comportamento. Eu estava até meio que irônico ali no chat, né, gente? Mas chegou um momento que você colocou o vídeo, parece que foi uma live, isso mesmo, com Antônio Miranda, não sei o canal de quem era, era uma live. E quando eu assisti a cena, hoje, isso me preocupou muito. E eu gostaria de chamar a atenção do grande público, sobretudo daqueles que são livre-pensadores, racionalistas, céticos, dentro de um Estado democrático de direito, o não crer é um direito garantido. E o que me preocupou, Jason, primeiramente, pensem comigo, os cristãos eles reclamavam e durante muitos séculos das fogueiras que haviam sido acesas para eles. E hoje, o que nós estamos vendo nesta pós-modernidade, né, nesse momento que a gente está vendo de tanto desrespeito, inclusive às próprias liberdades de não se crer, é de que os cristãos parecem estarem querendo acender a fogueira, não agora mais, né? Verdade, mas para verdade. Os ateus. Eu confesso, eu quero deixar isso aqui muito claro, tá, em respeito a todos. Eu só entrei, Jason, porque me preocupou o comportamento desse indivíduo. Porque ele não só agiu de maneira hostil, como ele, na verdade, está orientando, isto é, ele fez uma apologia. Ele está orientando, na verdade, que outras pessoas tenham esse mesmo tipo de comportamento. E se esse tipo de agressividade, se esse tipo de conduta, ele sair da esfera apenas da ameaça verbal, porque ele praguejou. Isso também já é condenado na Bíblia que ele carrega. Isso pode ir para a esfera física. Eu estou pensando agora em sair na rua, a partir da atitude desse rapaz, com a máscara e com uma peruca. Eu já estou vendo muitos que estão aqui que têm os seus posicionamentos acerca da religião, acerca da fé, acerca de Deus ou não, chegará um momento que serão impedidos de saírem na rua ou terão que contratar um segurança. Sim, Jason, eu não vou tomar muito o tempo. Eu queria que você só me fizesse um favor, se for possível. É algo que eu quero entregar ao seu público. Se você puder, eu estou com um livro aqui em destaque. Talvez muitos conhecem, muitos não. É do autor Bertrand Russell. Por que eu não sou cristão? E eu separei aqui algo que quem olha esse tipo de atitude pensa que isso é algo novo. Eu quero até dizer aqui que os ateus se preparem, que os agnósticos se preparem, que os céticos se preparem, porque a mentalidade que está tomando o universo cultural, político do nosso país é para a total expressão da intolerância. O que se pensava em Jacques Rousseau sobre intolerância e tolerância, nós estamos vivendo 10 vezes pior. Eu não sei se o Jason conseguirá, eu estou com o meu PDF aberto. Ok, eu vou colocar aí, Jason, não sei como é que faz. Se puder me orientar. Também... Não, tudo bem. Assim, eu particularmente sou uma péssima pessoa para lhe orientar quanto a isso daqui. Porque realmente eu desconheço, estou ainda aprendendo. Compartilhar. Aprendendo. Mas o senhor manda por onde aqui? Por onde é que o senhor manda aqui, que eu não sei ainda? Olha, eu não fiz ainda esse compartilhamento. A gente poderia explicar? Essa frase é importante que todos pudessem... A Jussi consegue nos auxiliar aí, Jussi? Provavelmente sim. Ô, Jussi, me ajuda aí, por favor. Professor, você vai clicar lá no compartilhar embaixo. Jason, para você vai aparecer uma solicitação de compartilhamento, você tem que autorizar.
O professor vai clicar lá, ó, tem assim, ó, né, na barra embaixo, tem silenciar, parar câmera, configuração, né, que é aquela rodinha, e tem lá um botãozinho, uma janelinha com mais, que é o compartilhar. O professor tá no PC, né? Sim, já compartilhei aí, só tô aguardando. Uhum. Certo. Jason, vai aparecer para você, acho que no canto superior, lado direito, você tá no PC também, né, Jason? Tô no PC. Vai aparecer um pedido de autorização para você compartilhar. E aí ele vai dizer para você se você vai compartilhar em tela inteira ou só na tela do professor. Aí você certo. Pode fazer aquela configuração. Então, eu tenho aqui silenciar, parar a câmera, câmera e microfone, compartilhar, convidar, sair do estúdio. Aqui em cima eu tenho comentários, banners, marcas, chat, configuração. Não tá aparecendo, então. Ah, tá. Apareceu aqui. Apareceu aqui. Solicitação de compartilhamento. Tá aí. Pronto, professor. Ô, Jason, eu vou aumentar um pouquinho mais aqui. Oi. Isso, professor. Clica naquela barrinha, bem no meio da barrinha de Jason, ali. Jason, eu aumentei um pouco. Isso, mas clica... Professor, você está vendo que tem um botãozinho bem no meio da barrinha, do lado ali do Combine Arquivos? Está vendo ali, ó? Ó, professor, tem ali, ó, do lado direito, no Combine Arquivos, e lembra, tem um pontinho no meio da barra ali. Clica naquele pontinho para ele expandir essa tela. Ó, tá bem ali na... Eu já expandi aqui. Já? Então não foi ainda, tá, ok. Mas ele já vai. Poxa, Júcio, obrigado, hein? Nada. Eu já expandi aí. Depois você para e me dá umas aulas aí. Ô, Jason. Opa. Jason, o que é que eu queria? Eu falei, o que nós estamos vendo ultimamente no Brasil, sobretudo no Brasil, é só o reflexo do que em outras eras se viveu. O Bertrand Russell está tratando justamente desse tipo de situação que ele vivenciou na Grã-Bretanha. E eu queria que você, Jason, se você está conseguindo ler, você consegue ler aí, que eu vou encerrar minha fala pedindo a você a leitura. Então, eu queria te pedir com a preciosidade aí do seu tempo, que você lesse para ver se as pessoas conseguem entender. Está marcando um pouco o texto na frente, professor. Professor? Eu vou, à medida que ele for ler, eu vou... Ok. Pronto, ok. Professor, vou comer... À medida que ele for ler, eu vou diminuir um pouco. Tá, professor, só faz uma coisa. É que tá aí bom, fica tá pequeno, não dá para a gente enxergar. Professor, é bem pequeno assim, né? Professor, olha ali naquela parte onde está aparecendo assim, ó. Editar PDF, criar PDF, bem do lado direito, tem um lugar ali que você pode clicar nos ícones. Entre o ícone combinar arquivos e organizar páginas, isso, ó, mas não aí, professor, move o mouse um pouquinho para a sua esquerda. Veja que tem uma sinalização ali no meio da barra, na outra barra, professor. Na outra barra, pula para a próxima, para isso, para... professor, você foi muito para lá. Não, professor, é entre o texto. Olha, isso, clica. Aí. Agora você pode aumentar lá a letra, que daí ela ficou na tela inteira, aí a gente consegue ler. Rapaz. Aí, ó. Vamos ver se pronto, dá. Vou ler agora. Letra, aí, eu vou ajeitando aqui. Tá, dá para diminuir então, pessoal, um pouquinho, que a gente consegue acompanhar. O que o professor está colocando aqui é o seguinte: na Grã-Bretanha, a situação é um tanto diferente. Há igrejas estabelecidas. Professor, tem que... Isso. E a instrução... Me ajuda aí, professor. Dá uma diminuída bem pouquinho. Isso. Diminui um pouquinho só, professor. Que daí ele fica a tela inteira. Pronto, faz o seguinte, eu vou ler da maneira como está aqui, pode deixar. Tá pequenininho, mas eu leio. Eu acho que com os dois dedos, você está num PC, um notebook, alguma coisa assim? Não, eu leio. Vamos lá. Tá bom. Na Grã-Bretanha, a situação é um tanto diferente.
a igrejas estabelecidas e a instrução religiosa, legalmente sancionada em todas as escolas públicas. Não obstante, a índole do país é muito mais tolerante e os homens em sua vida pública hesitam menos em ser abertamente conhecidos como incrédulos. Mas também na Grã-Bretanha, a propaganda vulgar a favor da religião é desabusada, e os grupos religiosos mais agressivos estão fazendo todo o possível para impedir que os livres pensadores exponham as suas razões. Tá pequenininho a letra, mas eu acho que eu consegui ler. Jason, o seu notebook, eu acho que ele pode fazer uma coisa. Você segura os dois dedos nesse sensor do seu notebook e você vai abrindo os dedos. Mas já tá bom, aumenta a tela. Professor, tá eu quis fazer compartilhar com o seu público. Eu só quis compartilhar com o seu público esse livro e, sobretudo, esta frase, para nós entendermos uma primeira questão que o Bertrand coloca aí. Eu acredito que o Geis, o Jus e todos que estão aqui podem futuramente fazer um tema sobre isso. Né? O domínio, o extremismo e o fundamentalismo, ele, na verdade, podemos dizer, eles foram instituídos através justamente de um programa de construção das universidades. Quando um cristão chegou para mim recentemente, o Gerson, e disse para mim, as universidades como nós temos é uma contribuição do cristianismo. Eu disse, claro, com certeza, porque a proposta do cristianismo sempre foi realmente colonizar moralmente e religiosamente as sociedades. E aí o Bertrand, ele mostra que justamente já lá na Grã-Bretanha, a instituição do ensino religioso nas escolas seria este caminho. E segundo, os homens que eram incrédulos, na melhor acepção da palavra, Jason, ateus, eles eram constrangidos, inibidos, ou tinham que se esconderem para não serem descobertos de que eram ateus ou céticos ou coisa do tipo. Então, hoje, o que eu vi nesses poucos minutos do vídeo que você colocou é para nos chamar a atenção para que haja uma mobilização de fato, não apenas no campo intelectual, mas no campo realmente político e do direito, para que os ateus, céticos, agnósticos, possam ter garantido realmente a liberdade de não concordarem, discordarem e realmente de se contraporem a isto que nós temos visto. Porque, por exemplo, se fosse o contrário, a esta hora o Jason estava na cadeia. Sem dúvida. Se fosse o contrário, a esta hora, todos os pastores evangélicos estariam gravando vídeos e dizendo há uma ameaça ateísta no Brasil. Um dos exploradores da fé que foi citado por você aqui na sua live, né, o Malacheia, seria o primeiro a estar promovendo um vídeo dizendo, olha lá, ó, aquele ateu desgraçado, olha, tá vendo? Esconjurou, amaldiçoou, ou fez isso para um outro cristão, para um cristão. Eu tenho uma certeza, Jason, só fazendo uma pergunta. Você viu algum pastor se manifestar em repúdio ao comportamento desse cidadão? Tem algum vídeo? Você viu algum pastor cristão ir ali para o YouTube e repudiar este tipo de conduta? Está falando do Malacheia? A conduta do Malacheia? Desse rapaz. Você viu qualquer manifestação em favor do Jason Ferrer contra esse indivíduo? Inclusive, nós trouxemos aqui o Josafá Agra, né, que é cristão, tem um canal, e ele foi contrário. Inclusive, outros cristãos vieram aqui. Eu peguei a fala dele aqui. Então outros cristãos reprovaram também. Anteriormente, chegaram aqui e realmente reprovaram o pensamento desse cidadão. Eu estou dizendo do alto clero. Eu estou dizendo daqueles que são os principais responsáveis. E mais, agora eu vou concluir a minha fala, Jason, porque você, inclusive, tem dois vídeos que eu assisti que você fala com outras palavras, mas deixa isso muito claro,
Ok? Gente, a própria Bíblia, se vocês pegarem o Antigo e Novo Testamento, ela é a intolerância e exclusivismo materializado. Então, não vamos deixar de achar que tudo isso é uma surpresa. Então, Jesus, fica aí. Quem quiser, inclusive, não tiver como baixar este livro, é só me chamar no WhatsApp e eu tenho o prazer de enviar este livro que está em domínio público do Betras. Então, eu agradeço aí a oportunidade. Só entrei porque esse tipo de conduta me deixou preocupado e espero que os demais também despertem para retaliação a este tipo de comportamento. Tenho um abraço, uma ótima noite a todos, o meu carinho e respeito ao seu trabalho. Muito obrigado, meu querido. Agradeço muito a você, a sua presença, acima de tudo, viu? Quem puder visitar o canal do professor José, vai ser uma honra para nós, muito, muito grande, tá? Meu irmão, a gente está com você, consciência racionalista. Quais são as suas palavras aí a respeito deste assunto? Jason, pessoal, uma boa noite. Eu entrei na live, mas também para comentar sobre isso. Eu acho que de todos aqui, acho que eu sou o mais velho, certo? Eu conheci intolerância, eu vi professor de história ser puxado pela orelha por um aluno. Uhum. Então, na época eu estava no primário, e tinha um professor de história e geografia que dava aula para nós. E chegou na classe um aluno. Esse aluno ficou assistindo aula uma semana. Um aluno que era diferente, não fazia lição de casa, nada, só ficava assistindo aula. Uma hora o professor falou uma coisa que não era do aluno, ele veio e puxou o professor pela orelha e chamou um pessoal que levou o professor embora. Então, eu conheci a intolerância, certo? O pessoal que tem na faixa de 60 anos conheceu a intolerância, como eu conheci. Eu conheci coisas absurdas, feitas no militarismo. Uhum. Coisas que não tem lógica. Certo? Estilo pega aluno mais forte, dá treinamento militar, tentando formar, já de criança, militares. Eu conheci isso. Tanto é que eu devo ao militarismo dois dedos da minha mão quebrada. Certo? Porque viu que eu tinha uma compreensão forte, me deram, desde cedo, atletismo em um garoto de 12, 13 anos. Coisa pesada. E eu deixei cair um muro em cima da minha mão, praticando atletismo. Então, o que acontece? Uhum. Eu senti isso na pele. E eu digo o seguinte, isso, o que me assusta não foi somente esse cara é um dos pontos. O que me assusta foi aquela moça. Certo? Então, a moça que teve um dia antes, aquela me assustou. Eu estava até no bastidor. Você viu que eu estava no bastidores da live. Quando eu olhei aquela moça, eu abri a boca. Caramba, eu fui evangélico, nunca tive uma reação dessa. Eu saí da live de medo. Foi muito esquisito. Daí o que aconteceu? Ainda cheguei a comentar no canal do Antônio, e aquela moça ainda veio comigo, conversar comigo. Daí, vendo as conversas dela, daí ainda até brinquei com ela, não, curta meu canal, dá uma olhada, você vê que meu canal é de natureza neutra, e eu sou ateu, mas meu canal é de natureza neutra, eu era evangélico uhum. Até pouco tempo atrás, eu saí por quê? Porque eu não podia viver com dúvidas na mente, então eu via que a certeza de não existir era maior que a certeza de existir, então eu acabei aceitando. Agora, o que acontece? O que eu não aceito é intolerância. Agora, que nem a moça veio, ainda tirou sarro da minha cara, eu só quero dizer uma coisa para aquela moça, certo? Cara a cara. Meu nome é Sidney. Durante muitos anos, 20 anos, eu fui regulador de mercado financeiro. Eu não pegava lambari, eu pegava peixe graúdo, ajudei a pegar peixe graúdo, junto com a CVM. Certo? É o seguinte, é pra você, Carlos Bolsonaro, que eu vou falar, certo? Não venha com seus assecas, não. Você me conhece, eu conheço você. Eu conheço todos os logaritmos que você... Professor, me perdoa. Assim, me perdoa mesmo. A gente está tratando sobre o assunto, para a gente não falar de Carlos, ou de A, de B, Bolsonaro, ou qualquer outra coisa, entendeu? A gente precisa se ater simplesmente ao assunto para que a gente não possa ser muito prolixo, ficar. Entendeu? Me perdoa mesmo, tá bom? Jussi, eu gostaria que você desse, minha querida, as considerações finais para que a gente pudesse chegar ao final, tá? Por favor. Porque já estamos chegando a 3 horas de live, a live está ficando mais um pouquinho, já estou reclamando da live já, e falar de política não vai ser muito, muito contagioso agora, neste momento, tá bom? Não é esse o objetivo da minha live,
Por favor, professor, me perdoa aí, tá bom? Uhum. Tá. Gente, o assunto até que eu queria ter abordado não era esse, fica para uma outra oportunidade. Muito obrigada. Obrigada, Jason, por ter dado a oportunidade lá para o professor José Alessandro. Quem aqui tem interesse em debater com os cristãos, né, usando a mesma linguagem que os cristãos, eles têm algumas opções, né? Tem o próprio Jason, que é o pastor dos ateus. Tô aqui! Desculpa! Desculpa! É assim, eu falo que você é o pastor dos ateus, que tem alguns vídeos seus que eu não consigo ouvir, Jason. Eu deixo no mudo, rodando, para não prejudicar os seus vídeos, uhum, tá? Mas assim, é a pessoa ficar muito fula, entendeu? Então aí eu prefiro não ouvir, eu fico muito irritada mesmo. não com o conteúdo, tá? Mas é com a forma, porque vira pastor mesmo, né? Então as pessoas têm as opções. Aí tem o Jason, tem o Sabino, tem o Ronaldo analisando as escrituras, né? Que eles pegam os textos e vão explicando e tal. E tem o professor José Alessandro, que pega na parte mais hermenêutica. Então, como o Jason falou anteriormente, são as armas que nós vamos arregimentando. Então, você tem o canal como o do Antônio e tem o canal como o do Jason. E como o Antônio bem pontuou, eu não tenho esse acompanhamento, mas realmente, essa coisa de você ir para as ruas e perguntar para as pessoas, o Antônio fez uma experiência, Jason, de ir lá e dizer, olha, esse aqui é o Alcorão. Aqui no Alcorão está escrito, ó, você faz o seu escravo, se ele não morrer no dia, tá tudo de boas. Aí a pessoa falava, nossa, não concordo. Daí quando você falava, não, mas aqui é a Bíblia. Ah, é a Bíblia, sabe? E as pessoas não se tocam que elas estão sendo um combo de coisas ruins, tudo em nome de uma religião. Porque se a Bíblia tem licença especial. É aquilo que alguém comentou aqui anteriormente, foi o seguinte, se fosse o Jason, que não é protegido pela lei que protege os religiosos no país, porque o Jason não é religioso. Ele é um a-religioso, certo? Então, ele não tem a liberdade de expressão que os religiosos usam de dentro dos seus púlpitos, dentro dos seus templos, para, por exemplo, ser homofóbicos, o Jason não tem. Entende? Então, se fosse o Jason fazendo uma maldição aí, uma maldição realista, estilo, vou te pegar, cara, porque o Jason não vai mandar Deus pegar, porque Deus não pega ninguém, né? Mas ele sabe disso, então ele diria, ah, eu vou aí. Aí pronto! A pessoa já ia colocar lá, ó, eu fui ameaçado na live, assim, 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 tá aqui a queixa. E o Jason se ferra, por quê? Porque ele não tem a liberdade de cometer crimes que é dado aos religiosos. E isso precisa mudar. A gente não pode mais ficar tolerando crimes cometidos por religiosos em nome da, ah, é só a minha liberdade de expressão dentro da minha religião, liberdade de credo. Uhum. Porque isso está ferindo o secularismo, né? E eu queria parabenizar, é isso mesmo. E Jason, depois você fala lá com o David, porque eu já mandei o material para ele, já era para você estar livre lá do imposto, tá, Jason? Fica tranquila, porque eu pensei nisso ontem. Pensei em você ontem, entendeu? Então, pode ficar tranquila que eu vou ver sim. Vou falar com o David hoje, daqui a pouquinho, quando acabar a live aqui, tá certo? Já mandei, hein? Já mandei. Tá certo. A Carla Nascimento. Carla Nascimento, seja bem-vinda. Muito obrigado, querida, por você estar junto com a gente, como membro do nosso canal. RC, meu irmão, tu pode dar as tuas palavras finais para que a gente possa chegar ao fim? Sim, com certeza, Jason. Aquele rapaz que estava aí profetizando a sua morte, em nome do Deus que ele acredita, segundo o próprio livro que ele diz defender, que ele diz acreditar, ele está defendendo aí uma escritura que ele acredita que é de um Deus, da qual esse Deus não pode se defender. Mas segundo essas escrituras, quem deveria ter aí acontecido o que ele desejou a você, seria com ele. Por quê? Exato. Veja no livro de Jeremias, lá no capítulo 28, quem tiver a Bíblia pode abrir e olhar. Faz o seguinte, desculpa, rapidinho. É mais para que a gente possa somente dar uma despedida aqui do pessoal. Entendeu, RC? Veja se você consegue deixar o versículo e o capítulo para as pessoas, para que elas possam entrar, para que a gente possa concluir. Ótimo. Vocês vão lá em Jeremias, lá no capítulo 28, o 15, 16 e 17, os parágrafos. Anota aí, pessoal. Onde o profeta Jeremias, ele
profetiza a morte de Ananias. Por quê? Porque o Ananias profetizou mentiras. Ele disse assim, olha, disse o profeta Jeremias ao profeta Ananias, ouve agora, Ananias, não te enviou o Senhor, mas tu fizeste que o povo confiasse em mentiras. Aí ele profetizou a morte do Ananias, que o Ananias veio a morrer depois apenas por profetizar mentiras. Então, é a própria Bíblia e o livro contra uma pessoa fanática. E aqui no chat tem uma pessoa com o nome aí de Júnior, refletir em Cristo, me acusando, fazendo acusações contra mim, contra o rapaz aqui do lado, que eu acabei de esquecer o nome dele aqui. Amigo, você reflete em Cristo, você poderia entrar aqui e refletir aqui com a gente. Seria muito bom, mas a live já está no final e você não entrou. Então, tudo bem. Muito obrigado mesmo aí pela oportunidade. Eu que agradeço a você pelo carinho, pela oportunidade da sua presença, meu irmão, viu? Pronto. A gente tem que falar mesmo, a gente tem que defender essa causa, porque isso aqui não é para agora, e sim para o futuro. Assim como no passado, muitos foram mortos, queimados, torturados pela religião. Por quê? Porque estavam enfrentando a religião numa época em que a religião era a lei. Aqui, esse refletir em Cristo, ele disse assim, ó, se não existe Deus, então pode tudo? Não, meu amigo. Você coloque a sua cabeça para pensar que existe uma coisa chamada Constituição. Cada país tem a sua Constituição. Se você faz um mal, você tem que pagar por isso aí. Se você faz uma ação, haverá uma reação. Essas pessoas, elas se firmam nessa religião, mas elas, muitas delas não cometem crime, não é com medo desse Deus aí, é com medo da Constituição, porque a Constituição, em muitos casos, na maioria, sim, funciona. Verdade. Esse Deus aí é uma bobagem. Muito obrigado, Jason. Plenamente. Valeu, meu irmão. Agradeço a você, agradeço a Júcia. Consciência é racionalista. E aí, meu irmão? Qual o seu posicionamento aí? Pode falar. Então, pode falar. Eu gostaria de falar o seguinte, umas últimas impressões. Eu penso pela liberdade, todos nós temos que pensar pela liberdade, certo? Eu, como falei, eu sou um ateu meio fraco. Eu somente estou na condição de ateu. Por quê? Porque eu não tive evidências que existe um Deus. Verdade. Assim como o pessoal fala. Mas eu amo o meu próximo, eu adoro o meu próximo. Sou de família militar também, mas isso não é o caso, mas eu gosto do meu próximo. Eu gosto do meu país, amo o meu país. E peço pela liberdade de quem falar. Se eu não fizer mal para ninguém, não há por que fazer mal aos outros. Então, o que eu digo é o seguinte. Gente, se você é cristão, siga o que Cristo falou. Ame o próximo. Trate do bem dele. Vá, se você tem dúvidas, vá no Velho Testamento. Vá quando ver que o que Deus disse para Noé quando saiu da arca, Gênesis 9. Começa lá Gênesis 9. Vê que é o único mandamento que Deus falou, Moisés falou, não, a sua vida, a de todos, me pertence, seu sangue me pertence. O homem não deverá tirar o sangue do homem pelo homem. E Deus ainda termina falando o seguinte, aquele que o fizer vai ter que dar satisfação para mim, mas não fala de que forma você dá essa satisfação. Então, pessoal, ame seu próximo, trabalhe para que você faça um mundo melhor, certo? Se você não acredita em Deus, faça de você o Deus desse mundo, amando o seu próximo. Então, pessoal, eu quero agradecer a todos, a Júcia também, que pela sabedoria que ela deu para nós em muitas lives, somente fazendo aquela moça que estava falando aquelas coisas que assustou a gente. O Jason também, pelo trabalho que faz, emprestando a nossa voz. Eu queria também ter agradecido ao professor José, que eu ultimamente não estou perdendo nenhuma live dele, que ele é uma pessoa que dá muito esclarecimento. E obrigado para vocês por estar emprestando a sua voz para nós, para que nós possamos expressar nosso pensamento. Isso é somente isso que eu quero fazer, expressar meu pensamento. Muito obrigado. Então, fico muito feliz mesmo, agradeço a você. Quero agradecer aqui o superchat. Tem ninguém que colocou R$5 e falou, é coerente um ateu apoiar um governo cujo lema é Deus acima de tudo? Enfim, então fica para que vocês possam pensar. O canal Além da Fé, com Jason Ferreira, um canal de crítica, de opinião, tá? Mas é um canal que trata somente focado na religião, entende? Se hoje acontece alguma coisa referente à religião, alguém morreu porque estava confiando em Deus, alguém lá estava morrendo, pedindo ajuda ao Senhor, eu entro numa reflexão a respeito desse assunto, entende? Então, agradeço a todos os amigos, nós estamos fechando aqui quase 600 pessoas, Jussi,
Então, brigadão mesmo pela força que vocês me dão, pessoal. Vocês não sabem a ajuda que vocês me dão, tá? Então, eu quero agradecer a todos os amigos que, de forma direta e indireta, nos ajudam compartilhando, sugestionando, recomendando os meus vídeos para todas as pessoas. Agradeço àqueles que gostam do nosso canal, aqueles que são simpatizantes. Por favor, se inscrevam e estejam junto com a gente, tá? Um fortíssimo abraço para você, Brasil. Obrigado. Tenha mais humanidade. Tenha mais carinho para o próximo, tá ok? Não coloque Deus acima de tudo, acima da sua mãe, do seu pai, do seu irmão, da sua irmã, acima do seu cachorro, acima do seu gato, acima do seu rato de estimação, certo? Deixa os deuses onde eles quiserem ficar e vamos cuidar um dos outros para que a gente possa estar junto. Jussi, a você. Obrigado pela sua educação maravilhosa. Você é uma pessoa muito antenada, percebe as coisas, entendeu? E sabe se manter bem. Obrigadão por tudo, tá? Agradeço a todos que mandaram o superchat. Valeu, pessoal. Até a próxima live, se assim Deus permitir.